Pô, bom enquadro aqui, ó. Deu uma expandida. Nossa, pegou uma garrafa de 2 litros. Bom, tem três. Já tem um joinha. Pessoal, quem for entrando aí, já vai se identificando, pra mim saber quem que é, se eu conheço. E deixa o joinha lá. Vai escrevendo no chat aí. O áudio aí tá bom pra vocês? Como é que tá aí? Senhor Anderson, Anderson tá na área aí, ó. Mas você achou gelado? Como é que tá o áudio aí? Tá bom. Tá bom. O Anderson tá bom. Tem 14 pessoas. Fala, goleta! Derron chegou na área aí, ó. Ei, goleta, mas isso é costume. Depois vai pegando as manhas, cara. Fica show. O Edcar já tá. O som tá bom? Isso. Valeu, Edcar. Esperar só um pouquinho pro pessoal chegar mais, sabe? Agora é na conversa. O som está ótimo. Uma diquinha pro goleta lá da regulata, eu regulava muito, era sem catalisar a massa. Pra aprender? É, pra aprender. Ah. Pra mover, fazer. Ô goleta, tem um amigo meu aqui que pra ele aprender a trabalhar com régua, ele pegava a massa sem catalisar nenhuma outra peça, né, que não seria do carro, e ficava passando a massa sem catalisador, pra poder aprender, certo? Aí depois que aprendeu, aí ele usava catalisador. Mas você pode até usar numa peça igual essa aqui normal. Depois tem que limpar com thinner, né? Lógico, né? Isso é só para aprender. Não vai deixar a massa sem catalisar lá, não, pelo amor de Deus. Galera, vocês que vão chegando, vão deixando o like, o joinha. Entendeu o recado? É isso aí, Anderson. Vou esperar chegar uma quantidade boa de pessoal aí. Quando tiver alguma mensagem assim que você vê que é uma pergunta e tal, você me fala. Vê se vai enquadrar aí direitinho. Tá, tá enquadrando bem. Galera, daqui dá pra vocês me ouvir bacana aí? Eu falando aqui, dá pra ouvir bacana aí? Vê aí. Dá pra ouvir? Beleza. Tá com quantas pessoas? 27. 27. Bom, tivesse umas 50, né? Que hora que é? 11h07. 11h07. Vamos esperar até umas 11h15, mais ou menos, pra ver se o pessoal tá... vai chegar. E geralmente o pessoal costuma...
lembrar 11 horas, né? Rapaz, lá a roupa que eu pus para poder me chamar, dá para você vender? É, olha os tacos que nós vamos usar. Goleta perguntou aqui, quando ele usa a régua, fica riscando muito a massa. Riscando a massa? É. Pode ser régua suja também ou não. É, pode ser a régua suja ou pode estar alguma sujeira na massa, né? É, porque quando você aplica a massa... Ah, mas na primeira passada? É, na primeira passada não costuma riscar não. Pode ser peça suja também, empoeirada, né, alguma coisa. É. Porque a régua, goleta, ela tem que estar limpa aqui, ó. Pelo menos na parte que você vai passar ela, ela tem que estar limpinha aqui, ó. Entendeu? Evitar passar roquite na régua, porque senão ela vira um facão e ela vai fazendo uma curva aqui, ó, vai fazendo uma bacia aqui, ó. Ela vai afinando, aí ela perde muita propriedade de régua. O ideal mesmo é você limpar com thinner, né? Ideal, a régua. E tem a outra também que eu vou usar. Isso aqui, já usou? Não. Desempenadeira de pedreiro. Nós vamos usar também a desempenadeira de pedreiro. Tá com quantas pessoas? 31. Ó, já tá quase dando um público bom já. 31 pessoas. A última live que eu fiz deu 116, pessoal, ao máximo. Assim. Deu 300 ao todo, né? Entrando e saindo e manteve 116. Certo? Vou deixar o material pra eu usar aqui. Você tem a venda essa desempenadeira aí? Eu tô perguntando. A desempenadeira? Você tem ela à venda. Não, isso aqui nem vendo, cara, porque isso aqui no LX, no Mercado Livre, em qualquer casa de construção, aí você acha isso aqui. Isso aqui é aquela desempenadeira que tem uma alcinha, sabe? Isso aqui. Sim. É baratinho. Agora a régua, tipo assim, ó, geralmente o pessoal compra os tacos de mim, isso aqui vai de brinde, meio que de brinde, porque tem lugar que não acha, né, aqui, ó. Tem lugar que não acha para comprar. E quando acha, você compra só de metro, entendeu? Você não compra picado assim, ó. E aqui em Uberlândia tem dois lugares que vende. Então, para mim aqui é fácil achar. Então, geralmente, os pessoal compra um saco, aí já leva de brinde, entendeu? Mas é isso aí. Ajuda muito. Eu não achei outro material. Não achei outro material para poder reguar. O ideal mesmo, se ele fosse uns 8 ou 9 centímetros, assim, ó. Dessa largura aqui, ó. Eu acho ele um pouco fino, para quem tem as mãos grandes, né? Mas, ou então, mais para frente, a gente pode adaptar, né? Um apoio de mão aqui, assim, ó. Algum suporte aqui, assim, um apoio de mão. Mas aí, talvez, ele pode perder a característica de flexibilidade, né? Quantas pessoas? 38, 40 agora. 40! Galera, vamos esperar chegar a 50, aí eu começo, tá bom? Começar a ficar aqui. Começa a mexer na peça. Então vamos usar o poxadrez. O Inácio está perguntando se o seu kit está vendido só no Mercado Livre. Não, eu vendo particular, só chamar no WhatsApp. Só chamar no WhatsApp. Em qualquer vídeo aí no canal tem meu WhatsApp lá. Em qualquer vídeo no canal tem o WhatsApp. Meu link do WhatsApp. Ou então me chama no Instagram também. Entendeu? Ontem eu fiz um videozinho de. Falando pro xadrez, né? Aí, cara, tá mais de 850 curtidas já. Um videozinho. Rapidinho, velho. Cara, se você for comprar aqui da Norton, 3M nem. Acho que é 150, 300 reais. É, mas se eu não tô enganado. Isso aqui é R$20 e perde. Você não usa ele tudo, você perde. Isso aqui perde. Vai tempo. Aí eu fiquei sabendo. Sabendo que das outras marcas aí, eles usam uma característica que é parecida com o poxadrez. É um minério. Se não for, é meu. E o minério é baratinho também. Se não for, né, cara? Eu não sei o da 3M, porque eu acho que eu nunca usei por causa do preço, mas o da Norton não presta, não. Eu não gosto muito. Não é muito. Prefiro o poxadrez. Quantas pessoas? 42. 42. Já tem quantos minutos de live? 9 minutos.
9 minutos. Quase 10, 10. E 33 curtidas. Tá faltando umas curtidas aí, né, galera aí, ó. Ah, quem chegou aí, ó. Alcina Mesquita. Aí sim, hein. Alcina Mesquita é o canal que tá bombando aí no YouTube, sabia? Alcina Mesquita. Ele, ó, o Alcina Mesquita, ele tem a mesma quantidade de visualização que canal aí que tem muito, tá, que não tem. Ele tá batendo mais de 1 milhão de visualização por mês com 50 mil inscritos, hein? Bom, ele é compartilhação, né? Os caras compartilham os vídeos. Não, mas é porque ele mostra a realidade mesmo ao fim. Isso é bom. 15 minutinhos de live eu começo, tá? Vai bater, viu? Ó, quando chegar a 15 minutos, vai bater a 50. Vai dar certinho. Tomar meu Monster. Ó, merchan. Não é merchan, não. Vai ter... o material que vai ser usado... Quem enviou pra gente foi a Max Tinta, tá? Tem gente que não gosta muito de falar de patrocínio no canal, galera, mas é esse pessoal que patrocina o canal que dá condições da gente fazer esse tipo de coisa, sabe? Que, cara, se você for parar, por exemplo, teve um dia aí, teve vários dias. Às vezes você sai cansado aqui, ó. Sai cansado. Você vai filmar, o seu dia não rende. Você está filmando, seu dia não rende, você não produz. Aí você chega em casa, você quer descansar, você tem que editar vídeo, responder, tirar dúvida. Ixi, cara, tem que ser patrocinado esse canal mesmo. Tem que ser patrocinado mesmo. Não tem como, certo? Então fica aí a dica aí para quem quiser patrocinar o canal. Tem várias maneiras também de você mesmo patrocinar o canal. Teve um inscrito aí que me deu 100 conto. Eu falei pra ele assim, cara, mas o que foi? Não, não precisa não, cara. Não, eu vou te dar 100 conto. Eu falei, mas por quê? Não, eu comprei uns cursos aí e vendo seus vídeos no YouTube, aprendi mais do que com o curso do cara. Entendeu? Mas ele foi, me deu 100. Eu falei assim, cara, você pode até dar, mas deixa que não falta, né? Deixa que não falta nada pra você. Aí agradeci ele e comprei tudo que você vê. Tô brincando, realmente. Sempre quando é bem-vindo assim, é bom. Tem muita gente que dá, sabe? Tem os membros do canal também, agradecer para os membros aí do canal, viu? Ajuda, cara, porque tem que gostar, cara. Porque eu já umas 5 vezes tenho vontade de desistir de fazer vídeo. Ou então dá umas férias, sabe? Porque, não, vou descansar um pouquinho. O Alcina Mesquita sabe o que eu tô falando aí. Ele tá te elogiando aí do seu canal aí, eu me inscrito. 50 pessoas. Ah, agora vai. Agora vai. Eu falei, esse é o 50, né? É. 59 já. Né? Eu falei ou 15 minutos de live. Ou 50. Ou 50. Então, vamos lá então. Galera, boa noite. Essa aqui é bem capeta, aprenda aí. Mostra aí, você é o que é o. Vem cá. Esse aqui é o Pedro, ele é pintor também, experiente. Ele é colorista, preparador, pintor, polidor, é de tudo, é pintorzão igual nós. Aí mais pra frente a gente vai fazer vídeo de colorometria, aí nós chamamos. Vai dar uma dica da galera aí. O Alcina Mesquita também é. O Mesquita do Alcina Mesquita também é colorista. Ó, bom. Galera, é o seguinte. A porta aqui, ó. Teve muitos aí que falou bem assim: nossa, fica perdendo tempo não. Você vai queimar seu filme, que essa porta aqui deveria ser trocada. Tá. Vai convencer a dona então de trocar. Né? Porque a menina, ela falou assim, Rogério, eu tenho X valor disponível para pintar o carro. Isso aqui entra no assunto da live também, que é papo de oficina também. Eu tenho X valor para gastar no carro. Aí eu falei assim, não, com esse X valor aí, ó, eu pinto seu carro. Mas, apareceu uma surpresinha nos carros. Agora, o paralama, tá certo, deveria ter trocado. Apareceu outras coisas, deveria ter feito a funaria. A porta, sim, deveria ter se trocado. Agora você pega uma porta dessa aqui, ó, um ferro-velho, R$300, beleza. Aí você paga mais uns 100 conto para fazer a funaria, beleza, 400. O paralama ali, vamos trocar, beleza, mais 200, R$250.
Já deu o quê? Já deu 650. Mais uns 100, 150 conto pro cara trocar o paralama, que ele é soldado. E mais um. Cara, ela ia gastar R$1.000 mais. Não ia dar jeito. Então, ou seja, eu vou ter que trabalhar. Eu vou ter que trabalhar no carro, com o preço disponível, com a ferramenta disponível e com o profissional disponível. Eu fiz algumas funilarias no carro que eu não sou funileiro. Eu fiz o que deu para fazer. Então, ou seja, é quesito funilaria, vocês nem precisam me avaliar, porque não tem relevância não. Então, essa porta aqui, galera, o carro não ficar parado, às vezes é para a dona, ajudar a dona também, né? E como já está aqui na oficina, então vamos fazer o que tem que fazer, né? E fizemos o que tinha que ter feito. Fizemos a funilaria mais ou menos, poderia até ter feito melhor, ou trocar a folha, né? Mas o negócio é o dinheiro, não tem dinheiro. Beleza? Então vamos fazer o que dá para fazer aqui, certo? Quais os materiais que nós vamos usar? Ferramenta, né? Nós vamos usar o kit com disco 80. Esse disco aqui, galera, não é fazendo mexão não, mas é um disco da Cheruíra, sabia? Eu não sabia disso. Cia, S-I-E. Cia. Ciaflex. Ciaflex, né? Isso. Não sabia que a Cheruíra tinha disco. Beleza? Não é mexendo não, porque a Cheruíra também tá cagando e andando pra gente, eles não tá nem aí, não patrocina nós também não, então não faz diferença nenhuma. Nós vamos usar a desempenadeira de pedreiro, no vídeo você vai ver. Vamos usar a régua para aplicação de massa. O ideal da régua é 50 centímetros por causa disso aqui, ó, da distribuição dos dedos. Esse é o ideal. O Gabriel tá perguntando qual que é o carro da porta aí. É um Ford Ka. Ford Ka 2009. Nós vamos usar um disco, ó, o taco de 50 centímetros. Já está colado as lixas, que é a lixa Cia, né? Já está colado as lixas. Para quem sabe aí, não sabe como é que colar as lixas, tem um vídeo no canal falando de como colar a lixa. Vamos acabar lá e vamos falar aí. Tem um taco grandão, nós vamos usar, de 76 centímetros. Já está colado as lixas. Já está colado, né? Não é lixa de velcro, é lixa colada. Nos vídeos lá você vai ver. Certo? 76 nós vamos usar. Nós vamos usar esse taco também, que é o taco que o pessoal mais pediu, que ele pega a metade da folha, tá vendo? Ele pega inteirinha a folha, ó, metade dela. Explica bem se passou fita crepe, da cola, precisa mostrar. Tem vivo. Ele tá perguntando aqui. É. A fita crepe? O Inácio Mons? É uma fita crepe. Tem vivo no canal. Nós vamos usar o pó xadrez para o controle do lixamento. A massa, a Maxi Tinta mandou para nós umas massas da Autolux. Eu gostei. Né? Isso aqui não é mexendo, não. E a famosa Cheryl Williams, porque ele mandou duas, mas eu não sabia que tinha a porta, né? Aí eu fui lá e comprei mais uma de um litro, de um quilo e meio da Cheryl Williams, da 3.500. E o Prime que nós vamos usar, se der tempo de jogar praia, que a live vai ser uma hora e meia mais ou menos. Se der tempo de jogar a praga, joga. Se não der, aí nós vamos ficar só no cheirinho. Certo. Vamos lá brincar, né? Se tiver uma pergunta relevante, fala. Nós vamos usar luvas. Eu não comprei luva, aquelas branquinhas descartadas, nós vamos usar essa aqui, ó. Uma dica das luvas, ó. Eu sempre coloco ela ao avesso, porque quando eu for usar, eu faço isso aqui, ó. Enche, ó. Tá vendo? Ela vai ficar sempre sequinha. Toda vez, usou, você tira e deixa ela ao avesso. Pronto, fica normal. Eu passei um disquinho flap nele, arranquei toda a tinta. Tem algumas manchinhas de tinta, assim, alguma coisinha, não interfere em nada. O que interfere mesmo é quando tem tinta, sabe? Tinta mesmo, mas esses fundo original aqui, ó, da peça, não interfere em nada isso aqui, ó. Certo? Vamos lá, né? Cadê o vídeo só pra... Vou dar uma... A roupa que eu fui pro frevo ontem, eu tô com a lateral até agora.
O desengraxante é da Autolux, só. Eu nunca tinha usado, não. Usei no carrinho ali. Você pode usar um pra desengraxar um papel toalha, um paninho. Ou usar o papel higiênico mesmo de limpar a bunda. O Tony Alfa apertando, você pode usar a tinta PU em cima de tinta poliéster. Tinta PU? Em cima da tinta poliéster. Jogar em cima? É, mas deve ser na seca. Ela já pronta, seca, não? Acho que pode. Mas acho que eu nunca usei, acredita? Não, eu também não tava pensando nisso. Acho que eu nunca usei. E o Celso na Mesquita? Vê aí, responde pelo aí se você já usou aplicar a tinta PU em cima da tinta poliéster. É porque eu nunca usei. Geralmente a gente aplica o PU em cima do verniz PU, né? Que já tá lixado, e em cima do primer PU, né? Mas em cima da tinta poliéster é uma experiência. Às vezes a gente pode fazer uma experiência no canal. O Alcino Mesquita gosta muito de fazer experimento. Engraxante. Aí o pessoal fala que é para ir de cima para baixo. Porque, não, eu faço assim. Não tem problema não. Esse engraxante aqui ele é um pouco oleoso. Aí esse aqui, dependendo da quantidade que você passar, aí sim você pode usar um outro papel para tirar o excesso. Mas quando ele vai secando, ele não fica com excesso. Olha lá. Ele seca, ele evapora normal. Beleza, galera? Me detalhe. Cadê a fita larga? Deixa eu pegar uma fita larga ali. Quantas pessoas assistindo? Ó, 106. 106, olha. Já deu um número considerável. Aqui, galera, eu gosto de proteger um pouco o vidro, sabe? Às vezes cai em cima do vidro, depois ele seca, só para dar uma proteção. Tá usando muita fita, rapaz. Tem várias fita não. Aqui é para não ficar indo. Para não ficar em massa lá dentro da peça, sabe? Que perfeição. Pronto. Também é bom de proteger, porque senão não vai dar um trabalho para arrancar. Fitinha da Adelbras. Fitinha da Adelbras. A Iderê também é muito boa. Da Iderê. A Eurocel também, né? Eurocel? Eurocel também é boa. Eurocel, Aderê. Aderê. E essa aqui, a Delbras. É as que tem mais barato no mercado, galera. E são boas, né? Hã? São boas. São boas. Para 20, 30 graus ela suporta bem. Sim. Aí, assim, as fitas da 3M, galera, são fitas ótimas. Excelente. Mas é muita cola, é boa. Pra quem tem condições de comprar, pode usar, mas cara. Eu tenho uma reclamação só dessa fita, né? Ela, ela deixa uma colinha ali, você não deixa desenhar com ela, né? Se você for pintar, matar um retoque ali. Ah, sim. Aí ela deixa uma colinha, se porventura deixar a fita não lixar, né? Sim. Você vai tirar. Então, muito cuidado com ela. Beleza. O pessoal pergunta muito, fala bem assim, nossa, mas por que que a sua massa demora a secar, sabe? Eu não sei. Eu faço meu catalis normal. Isso aí é uma pergunta. Essa primeira reguada, antes de você reguar, aí fica uma dica importante. Você tem que conferir a peça. E ver se realmente está tudo ok a funilaria. Está horroroso a funilaria, viu? Assim, não olha isso não. É, tenta avaliar mais a técnica de aplicação ao invés de analisar a funilaria. O lixamento e tudo. Essa aqui é uma peça condenada.
É justamente para isso. Vai pegar muita massa, alguma coisa, esquenta não. Então, a primeira coisa, você tem que testar e treinar também para você passar a régua. Então, aqui, ó, eu vou passar a primeira demão aqui. Aí, eu tenho que deixar um espaço. E depois, eu passo a outra demão aqui. Por quê? Aí, na outra, né, nessa demão aqui que eu vou aplicar, eu já tenho a referência das duas massas. Entendeu? Entendeu, né? Porque aí eu tenho a referência. Certo? Então eu vou aplicar uma aqui, aí eu pulo um espaço, aplico a outra e deixo o espaço. As bordas aqui, ó, confere se está alinhadinha, porque é melhor pegar a massa aqui do que pegar a massa na beirada. Então a beirada da peça que vai preencher a massa tem que ficar fina da largura da chapa. Então você confere direitinho, eu já conferi de cá também, porque se você estiver aplicando massa aqui, ó, e tiver um espação assim, ó, vai dar problema lá no quando você for abrir a porta. Às vezes pega, solta um toleiro de massa. Então é bom você dar uma rebatida, deixar alinhadinho. Isso aqui é importante, isso, né? Dos dois lados. Então é melhor pegar a massa no meio do que pegar a massa na beirada. Certo? Quantas pessoas tem? 112. É a média. Toda vez que você for usar a massa de um nova ou do dia seguinte, sempre mexe, sempre mexe. E mexer de cima para baixo, empurrando a massa para dentro lá. Ó. Tá vendo? Aí quando chegou no final, você vai dar uma sacudida e vira ela avessa. Aí você vira o avesso, aí dá uma mexidinha. Essa massa é boa. Ela não fica, não solta tanta liga, não. E ela demora um pouquinho secar do que a outra da Cherubins. Ela demora um pouquinho secar e dá menos poros. Agora a maciez, eu acho que fica na mesma coisa. Fica a mesma coisa. Então aqui, ó. Primeira passada vai ser aqui. Então eu já vou mirar aqui, ó. A segunda passada vai ser mais ou menos aqui. Não, vai ficar a terceira passada. A segunda vai ser aqui, cara. E depois eu passo na beiradinha. Então já mirei mais ou menos a sequência aqui. Primeira passada aqui. Segunda aqui. Terceira no meio. E depois eu vou colocar para chegar. Aí depois eu vou lixar aqui. E depois eu vou dar uma assim, cruzando, né? Vamos lá, então. Questão do estrago aqui, no Instagram tem acesso também, sim, né? Tem. Pra saber do estrago. Chamando o Instagram tem. Vamos falar tudo aqui de régua, né? Sobre régua. Às vezes, galera, não vai dar tempo de jogar prime, às vezes eu vou só lixar, entendeu? Porque senão fica muito longo. Se eu tivesse trabalho de boa, até que dava tempo, mas eu falando fica mais. Os dedos, né? Questão dos dedos também. Quando você for aplicar massa, você posiciona, faz um ângulo, né? E tem que ter uma liga. Tem que ter uma liga. Tipo assim, você dá uma pressionada, você vai vendo aqui. Você dá uma pressionada e puxa a liga. Os dedos tem que estar bem distribuídos. Você não pode forçar muito o meio, porque senão você vai rapar o meio. E também não pode forçar muito a beirada, porque senão fica uma quebra-mola aqui, sabe aquela? Tipo uma montanha aqui. Então, e também vai depender do formato da peça. Certo? Por exemplo, aqui tem uma quina e depois ela vai sumir. Então eu sei que aqui tem uma quina. Eu vou passar a massa aqui e vou distribuir os dedos bem, que a pressão dos dedos deixa a pressão aqui uniforme. Faço uma pressão uniformemente aqui nos dedos. Em um certo ângulo. O ângulo vai depender de cada um. E esse ângulo que você está aqui, ó, ele tem que vir até o final. O ângulo. Você começa com esse ângulo aqui, tipo de 30 graus, 35, e ele tem que acompanhar a peça até o final. Por isso que é importante o que você falou de pegar uma massa sem catalisar e treina, vai treinando, vai treinando. E depois você arranca a massa e limpa a peça e puxa. Não pode deixar nenhum resíduo dela, né? Tem que arrancar todo, tem que arrancar toda a massa. Isso é uma ideia, né?
É uma ideia muito boa, eu não fiz isso. A pressão da régua tem que ser uniforme. É. Isso. E assim, você não pode forçar muito. Sabe assim, senão não dá certo. Você tem que, aí, por isso que é bom o treino lá. Você tem que entender o ângulo, a pressão também. É que tem uma sentido também, né? Você deixar mais massa na peça, a régua deitada um pouco, ela deixa mais massa. Se ela mais em pé a régua, ela elimina, ela retira mais massa. Fica só no lugarzinho mesmo. Sim. O que o Pedro está falando é o seguinte, se você inclinar a régua, ela deixa mais massa aqui, ó. Ela deitando, né? É, se você inclinar aqui, ó, assim, com menos grau, ela deixa mais massa. Se você deixar a peça mais, a régua mais 90 graus, ela vai rapando. A peça de 90 graus é bom para quando você tem uma morcinha, tipo aqui, ó. Aí tá, você pega a régua alinhada, tipo meio que 90 graus, traz, fica só dentro da amostra, certo? Nesse caso aqui, eu quero deixar a massa na peça, então o ângulo vai ser menor, vai ser mais assim, ó. Aí eu vou engajando. Ó, isso aqui já, muita dúvida aí, já sanou. Quantas pessoas? 133. 133, vai bater um recorde, caralho. Galera, é o seguinte, para quem quiser ajudar, tem um tal do superchat aí, viu? Se você quiser doar, fazer alguma doação, alguma coisa, tem um superchat. Então, eu vou passar essa quantidade aqui. Então, eu tenho que medir, né? Ver, calcular aqui mais ou menos o tanto. Eu acho que esse tanto aqui já é suficiente. Tá vendo? E vamos lá catalisar e meter mais. Uma dica para catalisar, ó. Eu faço assim, ó. Esse aqui é universal, esse aqui o pessoal tudo assim. Você mira mais ou menos o meio aqui, ó, e traz até o final. Certo? Isso aqui, ó. Mira mais ou menos o meio e traz até o final da quantidade de massa. Sempre deixar a massa tampada, porque a massa ela vai evaporando. A massa ela vai evaporando, então usou, tampa. Ah, tem que estar tampando toda vez. É. Sim. A régua já deixa do lado. Porque às vezes você mexe a massa ali, você vai ver cadê a régua, ele fica procurando. Né? Então já deixa a régua aqui do lado que você vai usar. Você já sabe mais ou menos o que você tem que fazer. Agora você pode misturar a massa. Geralmente, a quantidade de massa que você aplica é maior do que a quantidade de massa que você vai mexer é maior do que a quantidade que vai ficar na peça. Sempre vai sobrar uma massinha na régua. Tem pergunta aí? O Coleta perguntou a questão de quantas passadas de régua, né? Pois depende é. Depende do amassado, né? Depende do amassado. Tem amassado que uma só se elimina. Esse aqui eu vou ter que dar uma passada de régua, vou lixar e depois dar outra passada de régua. E depois eu vou aplicar a massa dando acabamento. A mistura de massa, cada um tem um jeito aí específico. Cada um tem um jeito específico. Tem uns que mexem numa chapa de vidro. Tem uns que mexem numa. Ixi, tem várias. Pega uma cerâmica, né? Um azulejo. Então, perguntaram aqui lixamento com a massa com água. Não, não é zero. Não. Nada é proibido lixar a massa com água. A primeira passada de massa é forçando. Tem que dar uma forçadinha, até no limite onde eu vou reguar. Tá vendo? Certo? Preencher os ranhados da lata. Isso, para preencher tudo, para tirar tudo quanto é bolinha que tem aqui e vai ficar na peça. Para evitar o desplacamento no final. Isso. Eu vi lá na Maranela que eu fui catalisar uma massa dessa aqui. Eu fiz tão pouco catalisador que não sei como. Tive que arrancar a massa toda. Aí eu vou dar a primeira reguada de massa, ó. Primeira, voando, devagar, normal. Sem forçar. De boa. Você viu que sobra?
Posso dar mais um aqui, ó. Vou dar mais um para dar um. Que essa aqui não precisa ficar com acabamento perfeito. Aí eu faço isso aqui para dar a liga, ó, entendeu? Aí deixa eu parar o cavaleiro e vai agora, ó. Continua com o mesmo ângulo. Certo? Sobrou massa, eu aproveito e aplico aqui, ó. Essa passada aqui, ó. O material da régua é aço, né? É aço. É aço. Isso aqui eu vou passar aqui na beirada, ó. Eu sempre vou aplicando e fechando o cerco, né? Vou fazendo as pontas e vou fechando. Joga pra dentro? É, eu tô trazendo ela. Eu falei que não secou a marca, porque às vezes agora eu vou usar da Autolux, aí vai que essa porra não seca na live ao vivo. É experiência nele. Daí, vamos lá, né? Daí eu lá arrancando a massa. Mesma coisa, ó. Um pontinho de alto, de lata alta. Aqui eu botei a fita aqui, senão vai entrando massa lá pra dentro. Então eu botei a fita pra tampar o tampão. É, sobrar um pouquinho, aí eu vejo onde é que tá feio. Onde é que tá feio. Tem como você trazer a câmera pra cá? Às vezes a pessoa não tá vendo. Então eu sei que aqui tá feio. Então eu aplico aqui, ó, localizado. Só pra acabar a massa, porque eu sei que ela vai secar mesmo. Tomara, né? Aí aqui, ó. Aí essa aqui eu posso rapar. Então eu posso rapar. Normal, tá vendo? O buraco onde ficou. Isso aqui é só a primeira demão, galera. Pode ser de baixo pra cima também, ó. Isso aqui é só pra tampar mesmo. Ah, tá bom. Aqui tem um buraco aqui, ó. É, dá pra entender bacana. As veias que ficam lá da lata, sim, da onde tá a lata alta, onde tá baixo. Vai mostrando. Mostra aqui que eu tratei aqui. A limpeza da régua, galera, é isso aqui, ó. Você não pode raspar ela, não. Raspar e nem lixar. Limpeza da régua é isso aqui, ó. A minha, sabe aquela minha que vocês viram no vídeo? Tem uns 10 anos naquela régua lá. Isso aqui, ó, dura até acabar. E cuidado, né? Que a água vai enferrujando, né? É. Inclusive aquela minha tem um ferruginho. Aí eu preciso dar uma limpada. Agora essa aqui você pode raspar, mas eu prefiro limpar com tinta também, que já tá. Já tô com a estopa de boa, né? Não, e pior que... Não, e você sabe no qual vídeo que foi? Foi no vídeo do gol prata. É um golzinho, o G... O G7. Hã? Hã? O G7. E ela esquenta bem pra secar? Hã? Ela tá secando. Aí a próxima reguada vai ser aqui, ó. Não, deixa eu ver. Não, vai ser aqui no meio, vai ser aqui, ó. Antes eu vou ter que raspar. Eu vou explicar depois, deixa eu só acabar de limpar aqui que eu já explico aí. Tem quantas pessoas tinha? 162. 162, então eu considero. Vocês veem aqui, ó. Dá pra ver a lata. Tá vendo? Opa!
Mostra a cara dele lá. Aí também. Tá ao vivo, tá live. Tá ao vivo? Estraguei o vídeo. Então aqui, ó, quando você acabar de aplicar a régua, a massa com régua, tá, você arranca o excesso. Mostra aqui de pertinho, Pedro. Isso aqui, ó. Porque se você for aplicar uma massa depois com essa sujeirinha aqui, ó, aí vai dar aquele negócio que você falou lá, o... Como é que é? Goleta? É o goleta que perguntou? Ah, da sujeira, sim. Da sim. Sujeira. Aí essa sujeirinha aqui, goleta, ele fica os riscos, sabe? Porque essa sujeirinha, ela não passa por baixo da régua. A régua vai levar junto, A régua vai levando ele junto, assim. Aí fica os riscos. Aí depois dá pra corrigir. Então o que eu faço aqui agora? Então faz a limpeza na peça, né? A massa que ficou alta. Raspando ela com a espátula mesmo. Mas sem machucar muito, né? Só tirar o excesso dela, os mais altos, os pontos mais altos. Aí logo em seguida vem com a outra reguada por cima, ela vai preenchendo. Sim. Então, o que eu vou fazer agora? Nesse momento aqui nos vídeos normal eu acelerava, né? Agora não tem jeito. É live mesmo. Desliguei esse som aí, não dá B.O. Direitos autorais. Vai que o YouTube reconhece essa coisa. Ah, vem cá, Pedro. Mostra aqui. É, ouvi. Tá vendo aqui que aqui tá baixo, ó? Mas não tá tanto. Mas se tivesse muito, aí ficava um excesso aqui assim, ó. Aí ficava grosso a beirada. Sempre a beirada tem que ficar fina, uniforme, na grossura da chapa. Só que aqui não tá tanto. Aqui não tá tanto. Nesse caso é a funaria, né? Que faz o alinhamento com a lateral, aqui... né? Aqui... Dá uma batidinha. Aqui faz ao vivo. Vamos lá, que hora que é? Gente, aqui é vida de pintor. É a vida real, normal. Meio dia? Meio dia. É, galera, a live você está afim de ir até que hora? Porque... Pedir aqui até a aplicação do Prime, né? Aplicação do Prime? Pedir aqui, né? Quer ver até a aplicação do Prime. Vou falar mesmo de trabalhar mais agora, viu? Então vou trabalhar agora, vou falar mesmo. Então, você pode soprar, mas aqui no caso já saiu sem negócio. Com esse estoque excelente que você tem aí pra cortar essa massa aí dá, velho. Já tá. Sabe até que ele é propaganda. O taco é bom, ele pega bastante a peça, né? Então ajuda muito no lixamento. Thank you.
mexendo que fica, você já pode esparramando também aqui, ó. Vamos pensar a massa também. Antigamente que os pintores usavam luva. Tem pergunta aí? Pergunta aqui de. Seria relevante? Eu vou fazer respondendo aqui. Nando Ferreira perguntou da aplicação com a pistola de 1.4. Se ele consegue aplicar o Prime ou tem que ser com 1.8? Não. Eu só aplico que são 1.4. É, depende, por exemplo, uma peça dessa aqui, 1.8 eu acho que é muito, muito. É muita coisa. Ela é muito material que ela vai jogar, né? Então, onde você vai gastar com 300 ml, você vai gastar que tem que pôr mais material, porque ela joga muito. O que acontece? Uma peça grande dessa aqui, ó, com uma pistola de 1.4, você vai demorar mais a passada, né? Beleza. Com a pistola 1.8, a passada tem que ser mais rápida. Porque ela joga muito material, então esse material, vamos supor que cai X de material com uma certa velocidade. Então, se é de 1.8 ela joga mais material, então você tem que aumentar a passada. A velocidade tem que ser maior. É. Aí agora aqui, galera, eu vou aplicar aqui no meio agora. No meio e depois aqui, ó. Certo? Já está quase secando. Tá. Então vê direitinho aí, hein? Tá vendo? Tá. Então, calculei um tanto ali. Bom, é isso aqui mesmo. Até que publica seu zap aqui. Pode colocar aí. Eu aqui lá. Você sabe? De qual? Não. 34. 9. 9, 9, 1, 31, 9, 1, 31, 15, 8, 1. Quantas pessoas? 1.53. Acho que essa média, né? Engraçado, né? Estão perguntando aqui da aplicação de verniz com 1.3, né? Por muito tempo, né? Sempre foi usado 1.4, 1.4, sempre era 1.4, tinta, verniz. Hoje a pessoa no 1.3, ela caiu bem nesse segmento, né, de verniz, né? Ela dá uma grana bonita. Sim. Então ela caiu legal aí, gente, na aplicação com 1.3. Mas a 1.4 também faz serviço, você quer 1.4 aí? Sim, não precisa ter medo não, pode aplicar. Pode aplicar. Só que é a mesma passada, né? Você é um pouquinho mais rápido, você fecha um pouquinho o material, tem uns detalhezinhos, né? Por exemplo, eu acho que aquela... A sagola... A gastadeira? É, eu tô achando que... Ela fala que é 1.3, cara, mas ela não, tem uma pegada com 1.4. Eu já tive esses negócios na minha cabeça já. Ela tem uma pegada com 1.4, a sagola. Tem. Essa região aqui é que tá mais feia, por isso que eu vou colocar com mais material. Tô raspando aqui, vai ser com mais material aqui. Quem comprou o celular, não precisa nem tirar da... pedestal, não tira, você sabe. Isso. Então, essa região aqui é que tá mais feia. Então, sem forçar, de leve. Aqui, ó, o detalhe que o Goleta falou. Aqui, Goleta, ó. Tá vendo aí, ó? Isso aqui é sujeira, ó. Esse risco que dá aqui, ó. Aí você tira o excesso, passa aqui no, na cabeceira. É cabeceira? Faz aqui? No começo. Aí depois você vem e puxa, ó. Um certo ângulo, de leve, só acompanhando a peça e vai, ó. Fazer mais um aqui, só para ficar firme. Pronto. Carrega sempre um pouco deitado, a velocidade ajuda muito, tem que ir mais tranquilo, soltando a massa, preenchendo
a peça toda. Vou pegar o pouquinho que sobrou aqui, vou aplicar no lado de cá. Tá seco, tá seco? Fechou. Vamos lá agora. Ó, viu que faltou material aqui. Aí eu venho. Aí tá bem fundo. E tem aplicação nas massas dos lados também, né? Já tá ajudando ela a encher. A encher, justamente. Porque aí, ó, por que eu apliquei aqui e aqui? Porque aí já vai me dar um apoio. Já vai me dar uma referência aqui, ó. Tá vendo? Onde vai apoiar, ó. Tá vendo? Aí, se eu forçar o meio da régua, ó, lá pra você ver, ó. Eu tô arrancando a massa. Aí arranca. Né? Aí, se eu colocar, deixar apoiado mais aqui, ó. E deixar o meio mais solto, mais folgado, olha lá. E o ângulo continua constante. Aí vai, ó. Ó, sujeira. Se com a sujeirinha, deixa. Pode deixar, não tem problema. Não? Sobrou um pouquinho. Esse pouquinho que sobra aqui, ó. Você pode aplicar aqui, que eu sei que aqui tá feio. Pode aplicar aqui também, que eu sei que tá meio feinho aqui, às vezes, que nem precisa de tanta régua. Certo? E distribui. Sempre quando você vai aplicar a massa com régua, você sabe que vai sobrar massa. Então você já fica ligado em algum lugar que você pode aproveitar a massa. Certo? Então, antes de aplicar a massa, aliás, antes de começar a aplicação de massa, se for começar com régua, primeiro você já começa na régua, não vai passando massa picada e depois aplica na régua, não. Primeiro você faz a aplicação de régua para depois você passar no celóide. Ó, estamos sendo 75 pessoas, ó. 75? 75. É. Peça alguém com um coração bom aí para dar um super chat, hein? Rapaz, no YouTube hoje, muitas pessoas falam bem assim, mas por que você cria um canal no YouTube e tal, não sei o quê? Uma que eu não tô pegando lugar de ninguém. Não tô pegando lugar de ninguém. Eu simplesmente achei um espaço e estacionei meu carro. Né? Tem espaço para todo mundo no YouTube, viu, galera? Tem espaço para todo mundo no YouTube. E eu até te aconselho a seguir vários canais. Vários canais, para quem quer aprender, que às vezes você pega uma técnica que às vezes o jeito que o tipo o outro canal explica é melhor, você entende melhor, então por isso que é bom você se inscrever em tudo quanto é canal aí, ó, que às vezes você tem dificuldade em pintar prata, você vem cá no canal do Pintando Carro, pega algumas dicas, aí vai no outro canal, vai no do Alexandre Fulaneto lá, o Alcina Mesquita, o Menino do Tropa, o Kleifer também, o que mais? E vê, aí se você vê, tipo assim, pô, todo mundo fala a mesma coisa, uma linguagem, tipo assim, todo mundo fala a mesma coisa, mas só fulano que falou meio diferente. Mas então, você vai ver o que todo mundo falou, né? Né? Por exemplo, você vai no canal aí, eu tô falando é porque eu tô ganhando tempo aqui pra limpando esse pato. Aí você vai no canal e fala bem assim, não, tinta prata se joga a primeira demão pulverizada. Aí os outros canal tudo falam o contrário. Fala, então você fica esperto com o outro canal, né? E assim vai. Ixi, tem várias. E assim vai. Eu mesmo, às vezes quando eu tinha alguma dificuldade, por exemplo, funilaria. Eu vou ter que pegar a funilaria agora, vou ter que aprender. Vou ter que aprender funilaria. Então o que eu vou fazer? Eu vou começar a me inscrever tudo quanto é canal de funilaria. Brasileiro, gringo, tudo. Né? E que eu vou tentar aprender funilaria. Por exemplo, na área de polimento eu não sou lá essas coisas. Eu faço polimento, mas não sou um polidor, entendeu? Eu sou. Na área de polimento eu sou roupista. O que tem que fazer? Aí, quando eu for fazer um polimento, eu vou ter que me inscrever em tudo quanto é canal de que faz polimento e para tirar as dúvidas. Porque a especialidade mesmo, galera, é aplicação de massa, que isso aqui é um trem que eu desenvolvi, que foi lá na
mexendo em restauração e fazendo modelo de cabine, né? Cabine de caminhão. Então lá se exigia muito a aplicação da massa e tudo. É, você vê que já começou a pegar a forma já. Já. Cruzada, cara, não sei se eu dou uma cruzada agora. É. Tem que ser uma cruzada. É isso mesmo. Mas não vai dar não, tem um pouquinho da trava. Eu vou cruzar com a da Cheruíris. Mas aí vem aquelas perguntas, Ney, mas tem problema de misturar massa uma em cima com a outra, poliéster? Tem cara que tem medo, né? Tem nada, né? Mas eu tenho que perguntar mesmo, tem que perguntar. É igual do outro, jogar tinta perguntinha em cima de tinta poliéster também, ficou uma curiosidade aí. Quantas pessoas? 1,66. Chegou a 180 aqui já. É. Quando começar a sair, acho que a live tá começando a... Quando tem só um restinho, vai aplicar esse restinho aqui na barra. Aí depois eu entro uma outra da Cheruíris por cima. Rapaz, eu tô achando que eu vou preparar muita massa. Vou jogar em cima de alguma coisa. Agora começou mesmo a deixar a massa. Agora de fato começou a brincadeira com a massa. Antes eu tava só. Eu vou raspar aqui, galera, porque. Vou passar o excesso aqui no meio. Preparar aqui em cima. Tá começando para preparar essa massa. Papelão lá não dá certo, não? É, mas tem que ser. Isso aqui, ó, ela tem pouca resina. Quando tá nova, né? Quando tá velha, costuma ser mais. Aí, pega da beirada, vai lá no fundo e joga para frente, ó. E pega o que tá no fundo e joga pra cima aqui, ó. Mas tá de boa. Tá de boa. Tá bem misturadinho. É massa recente da loja. Quando é recente assim, é de boa.
Vamos lá. Agora eu vou passar assim, ó. Até aqui mais ou menos. Que é o tanto de massa que tem. Depois eu vou acabando chegando. Bater 2 horas de live, será que vai ficar a gente? É, tem live que dura 3 horas, né, cara? Esse povo aí. Deixa eu pegar pouca massa. Hein? Ainda bem que a espátula é boa, né? Largona, né? É, eu peguei pouca massa, né? Próximo eu coloco mais massa. Ele tem que achar o formato da peça e puxa. Deixa eu ver o contrário aqui. Faz assim para dar a liga e puxa. Sei que aqui tem uma quina, então aqui eu tenho que passar com cuidado para... Aplicou massa, ela sempre você tira os excessos da borda dela. Os excessos da borda. Sobrou um pouquinho, sempre... Aqui, ó, como já tá meio que alinhado, eu já posso ir meio que já finalizando também, ó, a massa. Não apareceu nenhum falando, ah, porco, não sei o quê. Sempre tem. Ah, se você tocar aqui, dá pra... Ah, dá pra você vir lá também, né? Eu nunca bati 200 pessoas na live. O próximo recorde vai ser 200. É, você tá quase. Deu quanto? 181. 180. E quantas curtidas? 127. Ó, tem aqui a 5 real ali. Vai, clica lá, põe lá. Clica lá naquele 5 real. Aqui, ó. O Inácio Ramos. Não aparece não, né? Não, o Inácio Ramos que mandou ele. Inácio Ramos, obrigado, Inácio Ramos, com 5 real. Agora eu vou dar uma puxada aqui, cruzando, aí depois eu vou vindo realmente esticando a massa. Aí depois eu vou lixar.
Se alguém tiver dúvida, galera, pode perguntar aí que eu já vou. Eu vou mexendo aqui e já vou respondendo, entendeu? Oficina Mesquita aí, ó. Prestigiando aí pelo presente. Quanto? 10 conto. Ô, Oficina Mesquita aí, obrigado pelos 10 reais. Obrigadão, cara. Ó, já é o almoço, né? Já dá uma blindada. Já dá uma marmitona já. Na verdade, já tá quase na hora, né? Bom, vamos lá. Certo. O lugar tá mais feio aqui, ó. Então, como eu passei um assim, eu vou passar cruzando e meio que já tá quase ficando no ponto de lixar. É, agora eu preparei mesmo. Então agora é a continuação daquela primeira passada, né? É, continuando a de lá, né? Aquela passada lá. O Oficina Mesquita também tem vídeo no canal dele, né? Testando massa lá. A posição dos dedos, a aplicação. Cê com viu, a régua. Ó, aqui, ó. Tá aqui fundo, tá fundo. Você viu que a régua condena? O que, que eu faço agora? Aí eu preencho aqui, ó, onde tá fundo. Aqui também, ó. Também ficou fundo. O que, que eu faço? Já preencho aqui, ó. Aí eu vi que tá preenchido, aí eu deixo um excessinho aqui, ó. Pra dar aquela outra puxada. Aí vai dar aquela puxada. Agora preenche total a peça. Dá aquela liguinha. Vê o formato da peça aqui, ó, distribui direitinho, aí você puxa. Pronto, ó. Sempre toma cuidado pra ele não pegar, né? Pra não estragar a massa. Aqui assim. E aqui eu acho que vai soltar aqui. É, ou você encostar mais a régua, nem curvar ela um pouquinho a mais. É, pode falar. Na quina lá. Pronto. Ficou beleza. Ficou no ponto de lixar. Tira os excessos. Galera, o que vocês estão achando aí do cameraman Pedro? Ele tá filmando direitinho aí? Tá tudo certo? Aqui, ó, que eu vejo que tem uma quina, então eu vou preencher a quina aqui, ó. Eu sei que tem uma quina aqui, ó. Então eu vou deixar meio que preenchida. Essa também eu sei que tá meio feia. Vou preencher também. Meu, que Cedete Silva te mandou 5 aí também. Já deu 20, ó. Aí sim. Tá quase dando duas blindadas aqui, né? Pois é, ué. Aí agora a próxima marmitona e a blindada é a do Pedro. Aí galera, se você vê pelo brilho, ó, mostra de cara pra você ver, ó. Você vê pelo brilho da aplicação, já tá começando a ficar a plano a peça, tá vendo? Tá começando a ficar plano. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou preparar uma outra massa, aí eu vou esticar ela, igual estica massa rápida. No celuloide, né? No celuloide. Só preenchendo os poros, umas coisinhas assim. Só pra ter aquele excesso pra não poder lixar. Entendeu? Ela tá bem uniforme já, olha lá. Pois é. Quem viu no começo da live, hein, pra ver a situação que ela tava com agora. Uhum. O bom é que o trabalho aqui, com o lixamento, vai ser bem tranquilo, né? É. Você não vai sofrer tanto. E sim. Porque o ruim do pintor é esse, né? Você atalhar os caminhos e sofrer menos, né? Vamos. Uhum. Não, galera, a gente já não. Os orçamentos já tá baixo. Material tá caro. Às vezes é bom você perder um tempinho aplicando a massa, mas você ganha no, na lixada, entendeu? Essa é a dica. Você sofre menos. Ó, o Lucas Silveira Lima também mandou 10 conto já. Oh, okay. Lucas Silveira Lima. Lucas Silveira Lima. Obrigadão pelos 10. O Anderson Silva já bancou a marmita agora, 5. Então já deu já. É, já deu boa marmita já. R$35. É. Aí eu comprei esse. Eu comprei não, a Max mandou pra mim esse tina, mas aí ele começou a vir. Ele ficou amarelo, não sei o que aconteceu. Oh, tem uns tina que eles enferrujam, né, cara? É mesmo? É rico em água, né? E pode ser que é lado da ferrugem. Pois é.
Esse chama, sim, chama não, é tina reciclável. Você sabe, você já conhecia? Ah, galera, se vocês não... Às vezes vocês não... Vou pegar na placa do carro. Né? Às vezes vocês não têm conta do Mercado Pago, assim, pra poder mandar um superchat. É só mandar um Pix também lá no número do telefone meu. Tá nos comentários aí. Só E na descrição do vídeo também. O meu WhatsApp é o Pix também. Às vezes você não tem... conta no Mercado Pago para poder mandar o superchat. O Rogério tem quantos anos de pintor, hein? Ele tem essa cara de novo aí, mas você é Matusalém na pintura. Já nasceu de mamãe já mexendo com carro. Não é brincadeira. Quanto tempo aí, Rogério, de não, pintor eu, aí? Eu quando eu desmamei, já comecei a entrar de malfina. Então acertei. Pronto. Aqui, galera, eu vou esticar a massa agora. Quantas pessoas tem? 179. Então vai manter, acho que Tá caindo até uns 60, 160 e. Então essa galera aí vai ficar até o final. Eu tô achando que vai dar tempo de jogar praia nesse trem. Né? Dá, vamos ver aqui. Agora, ó, já ia pegar o catalisador da Autolux, que eu já testei e não sei como. Pronto. Vixe, tá faltando coisa aqui, hein? Meu Deus. Foi muita massa. Bastante. Dessa vez aí foi. Você mandou um abraço lá pro Espírito Santo. Hã? O Clilton Santos. Você mandou um abraço lá pro Espírito Santo. Sim, um abraço aí pro pai, o filho e o Espírito Santo também. Mandar pros três, né? Obrigado. Como é que chama? Clilton Santos. Clilton Santos. Abraço aí pro Espírito Santo. Na verdade, o bom mesmo é que ele nos abraça, né? Sim. Vamos lá, galera. Aqui, ó. Agora é esticar a massa. Esticar mesmo. Esticando. Aí eu vou escolher essa região aqui, ó, do centro, né? O câmera também trabalha com pintura? Sim. Isso aí é irmão do Matusalém, irmão novo, mais velho. Não, caçula, mais velho é seu aí. Cara. Pronto. O tripé bateu. Agora aqui, ó, vou esticar, esparramar a massa. Por que eu vou ter confiança em esparramar? Porque eu sei que ela tá alinhada. É muita massa, mas depois a gente tira um pouquinho também. E eu vou deixar ela bem uniforme. Vai ser da quina para baixo. Aqui você pode passar de leve assim cruzando, galera, para deixar mais uniformemente. E aí na próxima. Oh, tem um pernambucano na live também. Tá alcançando longe, hein? Vai longe. Ih, Argentina, cara. Tem muita. Uma galera aí. Pronto, aí a próxima massa vai ser aqui, ó. Que eu sei que tá faltando, daqui para cá. E depois eu estico na beirada aqui, aí nós já vamos lixar, viu? Calma aí. Vai dar certo o charme. É, então, questionário aqui, a aplicação da massa, ele tem um sofrimento aqui, acho difícil a aplicação e o lixamento com a massa. É prática. É o tempo, né? Vai tentando, insistindo. Olha, a aplicação, ela ficando na régua, você aplica duas vezes, três vezes. É paciente. Aqui ele fez uma aplicação com celulose só para poder fazer aquele enchimento final dos poros ou um detalhezinho que ficou. Aqui é para ele trabalhar em cima da massa. Agora ele vai cortando ela para alinhar a peça por um todo igual. Você vê que o que o Pedro fala aí, você vê que é uma linguagem só, né? O que eu estou fazendo, ele está falando, é uma linguagem só. Não tem discórdia de linguagem, né? Tipo assim, eu falo uma coisa, aí ele fala, não sei o que, eu não faço assim, é porque é assim, não sei o que. Não, é um estilo uniforme.
estilo não, um conhecimento uniforme, né? Você vê que se fosse um Pedro aplicando aqui também, dava a mesma coisa, cara. Assim como tem muitos aí, o cara que pinta pra caramba, tem um pintor muito bom, que às vezes não quer, não gosta de ficar se aparecendo igual eu, né? Mas o que você tá fazendo, cara, é bacana, filho. Ajuda muita gente que tá querendo aprender a profissão. Se bem que tem algum vídeo seu que você fez numa roda lá de pintando, fazer isso em casa. Sim. Tem cara que gosta de fazer um... Tem uma oficininha pequenininha em casa, quer trabalhar em casa. São os robistas. Então eu vou preparar a próxima máscara para aplicar aqui, ó. Essa região aqui, ó. E talvez a gente esticar para cá e já dar um intervalinho e vamos... Fechar. Ah, a questão da massa alta, ele, tá com, ele deixa a massa alta no lixamento, é o Prime Monster. Usa o xadrez. O xadrez é legal para te mostrar isso aí no lixamento já. É. Quantos likes tem? 151. 195 na live. 195 na live? 195. Oh. E quantos likes? 151. Não, tem que... o número de likes tem que bater, tem que superar a quantidade de pessoas assistindo. 201 pessoas. 201? Aí, ó. O número de likes tem que ser maior do que a quantidade de pessoas que estão assistindo. Porque tem gente que entra e sai, entendeu? Aí a pessoa entrou, deixou um like e saiu. Vê aí, aumentou as curtidas? 166. 166? Oficina Leão lá em Manaus, manda um abraço pra você. Abraço, Leão. Oficina Leão. E de Leão Estavoura. Essa passada aqui, galera, depois da reguada, depois de tudo, você pode deixar ela uniforme. Não tem problema ficar meio feio, não. O importante é ficar uniforme. E depois da lixada, ainda tem mais... O lixamento é uma outra vídeo à parte. Mas eu vou lixar. Isso aqui eu vou lixar. Daqui a pouquinho eu vou lixar aqui. Só aplicar essa... Eu apliquei aqui no meio. Eu tô aplicando na beirada aqui. Acho que vou dar mais um demão na beirada aqui. E depois eu vou começar com o lixamento. O Rony Coelho está te perguntando se existe massa própria para para-choque. Tem. Ah, todas as marcas têm uma massa própria para para-choque. Por exemplo, a Sherwin-Williams, eu acho que é a 4000. Bicho, eu não sei, mas todas as marcas têm as massas... Não sei se tem todas, né? Não sei se todas as marcas têm. Mas elas costumam ser mais caras um pouquinho. Tem as massas de plástico, tem as massas de alumínio. Também? Que tem carga de alumínio e a outra que tem carga de plástico, né? Para poder ajudar na flexibilidade do plástico. Isso. Porque a de plástico, ela, além de grudar, né? Que é o caso do para-choque ali, ó. Mas só que eu acho que eu não vou comprar essa massa, eu vou fazer outro macete. É aplicar selador, aplicar prato e depois aplicar a massa em cima do prato. Isso eu quero ver. Isso para quem não tem condições de comprar uma massa, entendeu? Eu posso muito bem ali comprar uma massa para plástico e fazer, mas eu não vou fazer porque tem muita gente que não tem condições de comprar uma massa específica, na região deles não tem, e tem saída, entendeu? Não é porque eu vou fazer errado, é porque eu posso muito bem ir ali comprar uma massa para para-choque e aplicar lá, mas eu vou fazer um vídeo dando uma dica, que aí é essa é a ideia do canal, né? Porque se eu for fazer o trem tudo certinho, aí, acho que não tem graça o canal, porque você vai, liga na loja, olha que massa para aplicar, então já instrui lá e pronto, isso de tudo. Agora, se o cara não, na região não tem essa massa, aí o cara vai pedir um lote de massa, um estoque grande, só para tirar uma massa, não sei, dessa aí de para-choque, sendo que é só você pede uma vez por ano, então para ele, para a loja não compensa. Então, tem um macete de dinheiro que dá para fazer. E assim como a de alumínio também. Às vezes você faz a funilaria de um paralama, que é de alumínio, você joga o Ash Prime, né? Aplica Prime, aí depois você vai e aplica
a massa em cima do primer, que não tem problema. Não tem problema, fica a massa por ali acima de primer. E depois, aí depois você lixa, aí você aplica outro primer e pronto. Não tem problema aplicar massa por essa em cima de Prime PU, sabe por quê? Se fosse assim os gringos. Apesar que o Prime Epoxy já é pra isso, né? Já é pra isso. Mas esses Prime aqui também não tem problema não. Porque se fosse assim, como é que faz a restauração? Uhum. Você vai ter que arrancar toda a peça pra chegar na pra poder aplicar massa? E tem questão do orçamento também, né, Rogério? Depende do orçamento também. Porque não, aí não enquadra, porque é a massa cara, né? Exatamente. Mas vai dar tempo de deixar, filho. Dá tempo, vou só aplicar mais um aqui e já meter um aqui pra cima. Quanto tá lá? 196. 196, ó, já aumentou. E 190 curtido, ó, deu a... 190? 190. Rapaz, vamos bater 200 curtidas aí, galera. Não te custa nada. Vai te custar você mandar um superchat, né? Ou Pix, quem sabe. O Souza Rocha tá vindo você mandar um abraço pro Lucas lá no Rio Verde. Lucas do Rio Verde. Rio Verde é Goiás? MT. MT Mato Grosso? É, MT. Sim, não. Ô... Oh. Alexandre, MT é da onde? Mato Grosso. Mato Grosso. Tem que perguntar para o especialista. É. Pronto, aqui ficou bacana. É do lado da terra do Lázaro. Do lado da terra do Lázaro. Agora é lixamento, hein? Aí no lixamento tem uma dica também. Vai ter dica aí, lixamento. É, antes de lixar a massa, assim, do jeito que tá aqui, né? É, você bora aqui já. Quando ele quebra no meio, é foda. E as horas aí? Medi 25. Hã? Medi 25? Dá 1h25 de live. É, vai bater 2 horas essa live aí. 2 horas? É, tá com 1h25? Pois é. Bate 2 horas. Esse celular da Anjo, cara, eles costumam fazer isso aqui, ó. Eles costumam quebrar, ó. Na minha mão, todas eles quebram, ó. E tá novinho, ó. É o dedão. Pois é. Aí, as espátulas fica sempre limpinha, tá vendo? Pronto, mantenho. Tinha um patrão aí que não vou nem falar o nome, não, né? Ele gostava muito de pedir pro funcionário novato chegar na oficina e já começar a fazer a aplicação da massa. Ah. Aí depois ele olhava a ferramenta do cara, ver se o cara era porco ou se não era. Se deixava a ferramenta suja, e ele já via, não, esse pintor pra mim não serve, não. Quem que é? Não, deixa eu falar. Onde é que é? Onde é que é aqui de Berlândia mesmo. Ó, a luva, vocês viram que eu tô usando ela já tem um tempo, né? Tem mais de hora que eu tô usando ela. Aí o que eu faço? Aqui fora tá sequinha. Aí eu tiro ela e deixo secando aqui fora. Aí o outro lado já tá seco. Quando você for colocar, já tá seco. Porque se você tirar aqui, ó, vai ficar melequenta, ela vai grudar, depois já era. Já tentei furando já também, já que já perdeu já. Essa aqui já perdeu também. Vamos tomar mais uma. Quanta massa gastou nessa porta aí, velho? Uhum. Vou falar. Bicho, quer pó? Ah, droga no pó aí. Ó.
Tem copo aqui não. É que você não viu o banheiro ainda. Essa aqui tava quase cheia, tinha usado só um pouquinho, então eu usei uma inteira de 700 gramas. E usei a da Cher Williams metade. Ou seja, eu usei uma dessa aqui, ó. Ainda vou usar mais um pouquinho ainda. Um quilo de massa, por aí. Um quilo de massa. E é o normal, viu? E ainda vou usar mais um pouquinho. Aí, galera, aqui já tá mais ou menos seco. Já dá pra mais ou menos deixar. O que acontece? Se você pegar lixo 80, lixo 80. Se você só pegar e lixar direto aqui, ó, você vai cegar a lixa rapidinho. Rapidinho você cega a lixa. O quê? Você vai dar régua? Você compra, você manda fazer? Como é que você indica dar régua? Qual régua? A régua que você usa. Não, a régua entra. Chama no WhatsApp. Depois. Chama no WhatsApp ou no Instagram. É, então, se você for lixar a massa do jeito que tá aqui, ó. Direto aqui, ó, você vai quebrar os grãos. Então vai cegar. Aí o que, que você tem que fazer? Você pega a roupinha e dá uma quebrada nela. Dá uma quebrada nela. Para dar uma baixada no grão. É o que nós vamos fazer agora. Sem trabalhar com ela. É, isso. É, roquite, quando você trabalha com ela nas pontas, tem gente que fala que não, mas tem alguns casos que você tem que trabalhar nas pontas, né? Que é os cantos, ou às vezes você quer desbastar algum cantinho e você vai na ponta. Mas nesse caso aqui, você vai trabalhar com ela plana aqui, ó. Certo? Trabalha sempre com ela plana. É, é isso mesmo. Tu dá uma quebrada aqui, senão vai ficar enrolando. Usar os IPIs. Os IPIs. Aí baixa seu volume aí que essa aqui é barulhenta. Comprei no Mercado Livre, R$200, viu? Nem sei que marca que é, R2, alguma coisa. Rogério. É, Rogério. Tem que botar uma marca no meu saco também, cara. Vamos lá. A roquite, né? É, aí, então, é que ele quebrei. Vai, cara, vai no taco mesmo. Vai, né? No taco isso, mesmo. Você só vai... Pra facilitar o quebra da massa, né? Você iniciar o lixamento com o taco. Assim. É. Aí, se não tiver, vai no taco mesmo. Guarda, guarda, você tá ouvindo bem. Beleza. Agora eu vou usar o controle de lixamento, pode lixar dele. Pode ser um paninho, pode ser uma escova, pode ser uma flanela. Espuma, né? Espuma. Aí, aqui, ó.
8. 8. Você comprou aonde? Cara, loja de construção. Loja de material de construção. Na internet, no Mercado Livre lá. Então, vamos começar. Seu compressor é 15 pés ou é 20? 15 pés do antigo, chuto. Do antigo. Antiguinho. Pra você trabalhar com ele pintando, outro preparando, dá? Ele suporta bem esse compressor de 15 pés? Cara, tipo assim, você usar um roquete e um revólver ao mesmo tempo. Ele consegue, ele suporta bem? Dependendo da rede. Ele vai ficar ligado direto, né? Ele vai ficar ligado direto. Vai ficar enchendo, ele vai ficar direto. Então vamos começar o lixamento. O controle é você saber como que está a aplicação. Como que está e onde tiver preto. Obrigado. Teve um inscrito que perguntou, né? Falou assim, não, mas eu no WhatsApp, né? Eu passo o controle do lixamento, como é que eu sei onde está alto e como é que eu sei onde está baixo? É o controle de chamamento é para isso mesmo. Por exemplo, vou dar só uma quebrada aqui, ó. Aqui tá baixo, aqui tá alto. Nesse caso aqui, ó, como a peça é meia molengona e o taco tá alinhadinho, então eu não vou forçar. Eu vou bota uma leve pressão, é aquela pressão que você aperta a mão de alguém, sabe? Aquela pressãozinha, então é a mesma pressão que você faz aqui, ó. Aí a pessoa vai aperta o taco, né? Não, é apertar pra baixo. É como faz o peso do taco e o peso do seu braço, né? É, mais ou menos tipo, isso. Tipo o peso do seu braço. Então você vai trabalhar de boa e paciência. Você vai que vai, ó. A mesma pressão exercício nos dois braços tem que ser igual, né? Isso, a distribuição aqui também, ó. Por exemplo, você não pode lixar aqui. Você também não pode lixar aqui, ó. Porque a função da ponta do taco não vai funcionar. Não vai funcionar a função dela. Então você vai ter que distribuir o peso da mão de acordo com o taco. Igual no meu caso é aqui, ó. Você vê que o dedinho está fazendo o trabalho, a palma da mão está fazendo o trabalho e o dedão está fazendo o trabalho. Aqui também, aqui esse indicador e o polegar está fazendo o trabalho e o apoio da mão aqui. Então eu não posso nem ficar muito aqui e nem ficar muito aqui e nem ficar muito no meio. Distribui o peso da mão, certo? E deixa a lixa fazer o trabalho dela. Porque se você ficar forçando demais, você também cega a lixa. E se ficar muito rápido também, você cansa e não faz nada. Então aqui e você tem que acompanhar o formato da peça. Aqui, ó. Deixa eu dar uma lixada aqui, daqui a pouco eu falo. Agora
Outro enxavamento cruzado é assim, ó, você pode, é importante também, ó. Ou você pode pegar na horizontal da peça, né? Horizontal da peça. E lixar assim, diagonal. Ou você pode colocar o taco diagonal e lixar em diagonal. Tem dois jeitos. Ou você lixa assim, ou então você põe o taco em diagonal e lixa na posição dele. Porque a peça ela é reta assim e ela tem um bolado assim. Então quando você faz isso aqui, ó, você viu? Você acompanha o bolado da peça. Aí você vai em diagonal. Detalhe também aqui, ó. Vamos supor que o taco é muito grande, aí para mim não pegar um pequeno, um menor, né? Esse aqui, ó. Vou pegar esse aqui. Eu quero lixar só essa região aqui, ó. Então, eu posso pegar um pequeno, ou então eu posso pegar daqui para cá de um grande. Essa função aqui não vai estar muito valendo porque eu não vou estar pressionando. Então, eu vou pressionar só essa região aqui, ó. Então é só essa região aqui que eu vou trabalhar. Essa aqui não tem muita função. Certo, lá. Aí eu quero pegar, usar o taco inteiro. Aí eu pego aqui. Entendeu? Outro detalhe também. Você vê que a lata está apontando. Aqui é alerta. Ou seja, aqui só se tiver alto. Muito alto. Mas não está tão alto. Então aqui é um alerta. Então bem provável que eu tenha que preencher algum buraco aqui. Certo? Eu vou dar mais uma alinhada aqui, daqui a pouco nós vemos isso aí. Deixa eu dar tempo de jogar a praia. Não. E outro detalhe, né? Sempre conservando a quina, né? Sempre. Trabalhando bem no espaço da quina com a outra. Outro detalhe aqui também, ó. Apareceu a quina, não fica forçando aqui não. Aqui para. Às vezes tá fundo aqui, às vezes tá alto. Então para. Aí aqui, você vê que aqui tá, já tá baixo, ó. Ou aqui tá alto, ou a quina tá baixa. Então no lixado eu vou ver. Mas é bem provável que aqui tá alto, a massa tá alta aqui, ó. Então essa região aqui tá mais ou menos alinhada. Vem cá, a porta vai ficar boa, cara. Esqueci de botar a mata. Tô dando uma... Entra errada. E quando você tá pintando, aí quando você acaba o carro, você vai, não usei máscara, não. O nariz pretinho. É. Fechar
Ficaria melhor. Tá pegando? Quer ficar de cá? Quantas pessoas? 97. 100? 97. Esse saco é bom, ele acha a peça inteirinha, ó. A quina formando lá, a quina da peça formando. Por que eu não estou preocupado com a quina ainda? Porque a quina eu tenho que pegar como referência do carro. Então, acabando aqui, eu vou dar mais um repasso. Aí sim está na hora de fazer a quina. Que é, eu vou ter que botar a porta no lugar. Tá baixo. Mas eu sei a referência da quina, que é no meio da maçaneta e aqui, ó. Então mais ou menos eu sei que ele já está aqui. Taco grande aqui chegou aqui. Agora, por quê? Porque a peça tem que estar alinhada. Tanto assim, quanto assim, então não precisa mais dele. Agora aqui vai ser com taco pequeno. Como eu sei que tem umas pontas de lata aqui, ó, então eu deixo quieto porque o resto agora o taco médio, né, já faz seu trabalho. Deixa eu dar uma sopradinha. Rafael Cardoso, obrigado aí pelo superchat. Ainda bem que não é eu, só eu que lixo a massa hoje. Obrigado, Rafael. Aqui, ó. O detalhe. O quanto o xadrez ajuda, hein? As pontas de lata. Onde está baixo. Lá tá aparecendo. Aqui tá baixo. Certo. Aí, esse meio aqui, até onde tá mais feio, eu sei que tá apontando um pouquinho. Aí, que eu tenho que fazer? Eu vou ter que dar uma batidinha para dar uma afundada nesse ponto de lata aqui, ó. Certo? De leve. Então, eu sei que essa região aqui, ó, eu vou ter que dar uma afundadinha nela. Em fundo mesmo, não tem problema não. Porque a porta já tá toda ferrada, né? Um peidinho pra quem tá cagado não é nada, né? Isso aqui também.
Rogério, o Rony Coelho tá perguntando se tem problema de aplicar a massa em cima do xadrez. Não, tem não. Muitos aí vai falar que tem, mas não tem problema não. Mas ele tem que soprar, né, direitinho e tal. Ele não pode ter excesso. É porque se fosse assim, o da nota 300 também não podia, né? É. Mas se você não tiver aquela confiança, você passa um chinesinho, alguma coisinha. O xadrez sai nada. Acho que não, não é bom jogar água também não, é pra limpar. Não, acho que pode ficar tranquilo. A gente soprou lá, tirou o excesso pra não dar pra massa infiltrar tranquilo. Ela não vai desplacar, soltar não, depois, não. Tem muita coisa aí que... Eu tava conversando com o Alexandre, né? Ele fala assim que os caras que vai lá fazer curso lá com ele, primeiro ele tem que fazer uma... Tem que tirar muita coisa da cabeça dos caras, que dependendo da região ou do alcino, os caras vêm com uma visão toda bagunçada, cara, de pintura e... Aí quando chega lá tem que fazer um trabalho psicológico para depois passar o conhecimento. Tem que tirar os dogmas. Quebrar os dogmas, crença, para depois começar a passar... O preço do seu estaco, do material seu, tudo no Instagram você tem lá os valores? No Instagram tem. Agora eu vou fazer a correção. Só que aqui tá quase acabando, eu vou até aplicar a vela ao ver se mesmo. Rafael Cruzeiro, então. Quanto tempo vai? 1h48. Agora, galera, onde vai entrar essa aqui, ó. O quê? Eu vou passar só em cima. Essa eu tava curioso também. Só em cima. Entendeu? Então, eu sei que tá alinhada a peça aqui, ó. E mesmo se tiver alguma coisinha, é isso mesmo, porque, né? Igual essas arranhadas aqui, ó. Eu vou passar uma massa aqui, aí eu vou puxar ela aqui, ó. Entendeu? Vou puxar ela aqui. Aqui também, aqui tá amassado, tá pra dentro. Esse material aqui é aço também? Não, é zinco? Mas só que ele empena. Ele dobra. Mas cuidado. Entendeu, galera? Agora, esse aqui... Aí depois eu passo mais uma dou mais uma lixada e pronto, aí é primer. Rapaz, vai ter que jogar primer. Quantas pessoas? 181 pessoas. Olha, eu tô sem celular, cadê? Eu nem vi se aqui. Não, tá aqui. Vamos lá. Eu também tô meio acelerado aqui por causa do tempo, né, galera? Quantas horas? Quanto tempo de live? 1h49. 1h49. Ixi, vai dar umas duas. Galera, vocês querem que vai até jogar Prime? Fala aí. Ou até lixar? Isso aí era uma desempenadeira de aço? Isso. Massa de parede? De pedreiro. De pedreiro. É a mesma coisa. O que o pessoal está respondendo aí? Vocês querem que vá tendo parte? Não questiona não. É porque tem um delay. Tem. Sim. Mais uma pergunta. Questionando de volta, sim, né? No começo você falou sobre a porta, de recuperar a porta, de trocar, comprar no ferro velho, sucata. Aí entrou muito no orçamento da cliente, né? Que optou por tentar recuperar essa peça, né? Tá, não. Aqui vai ter que recuperar, não tem jeito, não. Aí aqui é raspando. Lá.
Olha o goleto aí. Aqui é só para tapar os ranhados dentro. Não é para preencher não. Inclusive parece que a massa tá perfeitando já essa bosta dentro. Vai até o Prime, Rogério? Vai? Ah, é. Acho que dá para ir. Estão querendo. E o goleiro tá querendo pagar a marmita para nós aqui, mas não tá conseguindo. Pix? Como é que faz? Pix. Pix. Pix é o número do meu telefone. Uma bugada na internet aí, mas já voltou. Ah, é? É, a massa tá secando. Gente, deixar massa poliéster com água não é aconselhado. Não. Ah, aqueles pessoal que faz, que fala que dá certo, assim, pode ser que dê certo no momento, mas depois vem aquele probleminha das bolhas, enferruja a peça. E só no ponto zero para aplicar a Prime? Ponto zero? É, não dá não. Só se for um sufeito, um primezinho ralinho. É, um primezinho fininho mesmo. Primezinho. É para enchimento? Para enchimento é acima de 1.4. 1.4 até 1.7. 1.8, 2.0, misericórdia. Você tá doido pra ficar pra 2.0. Tem que baixar a vazão, tem que diminuir a vazão. Mas vai dar tempo de jogar praia, cara. Quantas pessoas? 176. 176, né? Deu uma diminuída, não. É pra você arrochar aí, acelera. É. Qual o melhor Prime de enchimento, Rogério? White. É, hoje em dia, no mercado aí, tá sendo Spectra, né? Mas é caro. Mas é caro. Muito caro. Dependendo, nem compensa. Um intermediário que você indica? Intermediário? Ah, é um Prime de intermediário que dá pra... Tá... Esse aí lá, dá pra segurar. Aquele do Pão lá, ó. 1504? Então, a gente tava usando ele, tava endurecendo. Ele endureceu bastante. Aí eu passo a usar o 1820. Da Dupont? Da Dupont também. Dupont tem um fone bacana, da Wanda. A Wanda também tem um fone bacana. Só a tinta que eu não sou. Só a tinta que eu sou muito fã, mas os verniz da Wanda. É massa. O verniz deles é bom. Dá pra só correr no orçamento baixo aí. É. Hã? É um almoço? Galera, já tá finalizando aqui já, viu? Agora é mesmo, acho que vai dar tempo de jogar palha. Comprar o taco e a régua do Rogério no Instagram. Sim, pode chamar lá. No Instagram você consegue. Isso. Verniz 6 e 100, aguenta 3 anos? 3 anos? 6 e 100? Que verniz é esse? Não conheço, não. Que marca que é? Seis e 100? É, né? Sherry Williams, é, quer dizer Sherry? É, deve ser Sherry Williams. Bom, não conheço não. Quando falar os nomes dos produtos, falar a marca também, que é a mesma coisa que você perguntar, oi fulano, ah, que tem? É a sua ex, aí eu... Quando você fala ex, aí eu lembro, entendeu? Uhum.
Isso aqui é para tirar os poros, cara. Eu não fico sem nada. E ajuda a tampar os raiados, pequenas imperfeições. A pintura do Ford K vai ser no poliéster, né? Poliéster. De PU não, poliéster. Não, eu mexi com PU. Eu não sou muito fã de PU, não. PU, depois perde o brilho com o tempo. Tem gente que gosta, né? PU invernizado, por exemplo. Mas se você vai invernizar o PU, você já joga poliéster. Joga poliéster. Eu não vejo sentido algum de invernizar PU. A não ser que você não tenha a tinta poliéster, né? Só tem um PU. Tem, eu já vi fazer umas macetinhas, né? De alongar a PU e vernizar, né? Por cima ali. Só também. Mas... Na verdade, o PU acho que tinha que ser extinto. Já foi a época dele, já. Verniz lazuril? Verniz lazuril. É um novo ali. Eu nem sei. Nunca usei ele, não. Bom, é isso aqui mesmo, viu? Aqui. Agora dá uma quebrada aqui na lixa. E pai. Ixi, eu nem sei bem heavy para voltar. O Greta perguntou aqui em questão do qual o valor correto. Um trabalho desse de porta. Desse aqui? É. Ó, essa aqui, é igual eu falei pra vocês, foi porque a dona não tinha condição, mas se fosse uma porta, por exemplo, de uma restauração, de um trem assim, aí tem que ser acima de R$500 um trabalho desse. Um mínimo R$500. No mínimo. Você vai fazer um lixamento agora com a fita, levantando a esquina? Sim, eu vou colocar a porta no lugar. Primeiro eu vou lixar essa parte aqui, aí eu passo a fita e lixo o meio. É, Rogério, tem que comprar aquele pedestal, né? Aquele que você não balança, sabe? Tem, eu sei. Que esquerda doeu o braço, né? Quantas pessoas tá lá? 184. É, o pessoal vão ter, velho. Não, é o pessoal que tá interessado no seu trabalho aí. Hã? O pessoal que tá interessado no seu trabalho tá aqui ainda. É, pois é. Verniz Duxone, 2 para 1, é o DX48. O DX é um bom verniz? É, eu falo 4800, né? DX 4800. É, 4800. É bom, já usei muito dele. Já usei muito. É o seguinte agora, vamos colocar a porta no lugar para a gente saber a fita, onde passar a fita. Eu acho que eu já vou passar essa fita logo, Pedro. Enquanto você vai secando aqui, ó. Vamos lá encaixar a porta. Na verdade, o... Vem cá. Não, você ajuda a pegar a porta e você leva a câmera. É, leva a câmera para dentro. E se cair? Cai, não. Você segura se cair. Pode trazer, não, pode trazer com tripé e tudo. Então. Os caras estão à base de energético aqui para aguentar a live. Aí, tá filmando. Agora é achar a fita, né? Rapaz, esse carro tá irreconhecível, hein? Pra quem... Daqui a pouco vai estar mais ainda. É, depois vai fazer um ano depois dele. Propaganda da Raco. Da Raco. Tem que tirar, né? Não, pode deixar. Pode deixar aí. Aqui, ó. Esse produto aí. Da dona do carro. A Andréia, ela manda pra todo o Brasil aí, viu? 34991 57 4557. Aqui, ó, você vai posicionar a fita. Tem que trabalhar. Vamos lá. Você vai posicionar a fita, você vai passar um pouquinho. Estão vendo direitinho aí, ó? Aqui. Ficou da luz aqui. Aí você traz a fita.
E vai... Ah, rapaz, ele é descaído, né? É, ela faz uma volta, né? É, ela é meio descaída. Mas vai ficar meio reto. Ponta aqui. Ela é meio descaída, tá certo. Então, passou um pouquinho aqui, você puxa a fita. Essas coisas muito... Ué, é reto. Deixa eu ver outra ponta. Geral, acho que ela é reta, cara. É reta, né? É, não, é descaída. É descaída. Ela dá uma descaída, mas ela fez uma barriguinha ali, né? Quem sabe faz ao vivo, né? Assim que fala. É. É isso aqui mesmo. Aí o que acontece? Aí que você pode torar aqui, ó. Pra poder sair e ficar a fita. E eu vou passar três. Porque você costuma lixar, aí fica comendo a de cima e a de baixo mantém, tá? Deixa eu abrir a porta. Né? Quantas pessoas? 189. Aí eu passei na parte de cima, né? Então, o jeito que eu passei a fita aqui, eu vou lixar essa parte da posição que eu passei, certo? E não precisa mais do taco grande, pode ser o taco pequeno mesmo, menor, né? De 50, ou pode ser até esse aqui também. Mas eu vou usar esse aqui, 80. Aí o que eu vou fazer agora? Eu vou dar uma tensãozinha melhor na esquina, para alinhar a esquina, certo? Então vamos lá de frente para cá. Aí, traz aí, Pedro, mostrar pra eles o negócio. Por que que eu passo três fios? Por causa disso aqui, ó. Você vê que a de cima solta e fica de baixo. Se eu tivesse passado só uma, já tinha perdido o alinhamento do vinco. Por isso que é bom passar duas ou três. Nesse caso aqui eu passo três. Se fosse no Prime PU, passava só duas. Porque você lixa de cima e a de baixo e fica, entendeu? Pra poder dar o alinhamento aí, ó. E aqui você dá uma capuchadinha em cima dela. De leve. Pronto. Levou. Quando você passa a rapinha, do cima não secar direito. É normal. Olha. Pode usar o controle também, não tem problema. Pode também. Mas aqui já... Mas como eu tinha noção de onde estava o detalhe, tinha ficado, estava baixo, né? Então já não... Mas pode usar, não tem problema. Aí
Ah, é, você quer passar a fita aqui. Eu acho que não vai precisar mais, né? Quanto pessoa? 195. Já chegou? Uma quantidade de pessoa assim já? Não. Massa 150. Aí galera, aqui eu já vou finalizar aqui, ó. O que eu vou passar? Vou passar uma 150 e uma 220 e tá pronto. Aqui. Aí depois só essa aqui e o primer vai dar tempo de jogar pra. Pega uma 220 ali pra mim, Pedro. Alguém? É pergunta? O que é isso? 220? É, pega uma 220. E agora eu vou passar uma 150. Tô acelerando porque não dá tempo. Pode partir comprido. Isso. Aí aqui, galera, você não precisa ficar preocupado mais com o alinhamento. Nesse caso aqui, ó. Que já está alinhada a pedra, já está tudo certo. Agora você está tirando só o ranhado. Então você não precisa forçar nem nada. A não ser que você veja que tira dentro do campo. Então por isso que eu já vou deixando meio que rodando assim, ó. Pode usar o controle de caminho também. Agora 220. Você pode usar a parte macia também do taco. Vou usar a parte macia, só para vocês verem. É, a maneira que ele está lixando ali, de circular, está tirando apenas o ranhado que a lixa 80 deixou. Sempre o taco assentando nivelado. É. Na peça. Pronto, 320 é bom ou é desnecessário? Desnecessário, nesse caso que é desnecessário. No primer, você pode passar 320 aqui, mas 220 aqui já é o top, já é o ideal. 320 vai onde vai tinta. Quando o primer vai sentar em cima da tinta, 320 ou 400. Mas em cima da massa, é 220. Mas se quiser passar 320 também, pode passar. Não tem problema. Mas é necessário, desperdício material. É, necessário em tempo, né? Isso, o tempo é que eu... é mais top. Vou pegar uma fita aqui. Aí agora eu vou aproveitar o alinhamento da fita aqui, ó, para ele poder passar a outra. Você pode soltar também, só não vai ter tempo mesmo. Aí você passa onde já está pronto. Vamos lá. Da lixa que você tá usando. A marca? É. Mas é uma marca estranha, eu não comprei não. Dizendo o pessoal da marca Ruger que tá cheio de lixo. Pô, é ruim não. Pode mostrar ali? Pode mostrar. A marca da lixa. Nunca usei, gostei. É ruim não.
passar duas. Ah, você tirou a fita já, né? Eu queria ver a diferença. Ah. Tirei. Vou passar três. É, não vai ficar mais baixo, né? Uhum. Quantas pessoas? 206 pessoas. Ó. Oh. E like. Olha, eu uso essa marca tem 10 anos. Essa marca aí? No Piauí. Ó. Oh. Ela é tão antiga assim? Pois é, é a primeira vez que eu tô vendo aqui o Belo. Aqui em Minas não é grande a compra aqui não, né? A procura. É. Né? Deixa 80 aqui, ó. A quina tá um pouquinho alta aqui, eu tenho que baixar ela pra chegar até na fita. Quantos likes tá aí? 270 likes. 270 likes. Sabe quando dá conta de chegar a 300 likes? Quem aí que tá aí na live que ainda não curtiu? Superchat, você me fala sem agradecer. Eu acho que não pegou da questão da fita, né? Estão perguntando aqui. O que é? Não é em cima da outra, é o início da quina passa a outra fita. Quando ele tirar aquela fita ali, aí nós mostra de novo. Como é que ele pode passar para baixo, né? Gabriel perguntou aqui se pode aplicar primeiro o wash prime e depois aplicar a massa. Não, massa direto na lata. Mas eu botar o wash prime na peça lá, eu rampo o wash prime e aplico na lata. Agora, se quiser aplicar, eu nunca experimentei, nunca fiz. Roberto Souza perguntou se a diferença do seu taco com o taco convencional que acha nas lojas, que já vem pronto, esse taco antigo, sabe? Ah, porque esse aqui é mais leve, né? Esse aqui é mais leve, eu faço sob medida também. E tem a parte macia e a parte rígida, né? No caso da 220, eu posso passar a parte macia, pra deixar você não agredir tanto a peça. Cadê a máscara, Rogério? Cadê a máscara? EPI, Rogério. Pois é, eu tenho esse defeito. Todo lugar eu esqueço da máscara. Nossa, é, tem um tempo que eu tô aqui, hein? Cara, já me falaram isso aqui, questão de aplicar massa poliéster em cima da massa plástica. Você massa tem algum problema? Não, não tem não.
Não, uma deve na outra. Que a massa plástica também. A polia é cima da plástica, mas é a plástica em cima da polia também? Faz. Tranquilo. Uma dela em cima da outra, tanto faz. Isso aí eu te falo que eu já travei demais. Tem um excessozinho aqui, eu vou passar. Não, eu vou passar 220. Pra finalizar. Tá finalizando, galera, tá finalizando. A fita aí, na hora que você for fazer, passar de novo aí. Como se fosse fazer outra fita, sabe? Ah, tá. Só pra explicar, eu vou mostrar de pertinho aí. Sim. Esse canado ali do espectador aqui, tá? Pronto. Clica lá. Massa em cima do Ice Prime não tem problema? É. Clica aí, você que quer. Você quer o quê? Você fazer como se fosse fazer outra aplicação da quina lá, mas que eu tava preocupado. Como é que tá aqui que ia ficar aqui? Deixa eu só tirar o. É isso. Como é que é isso? Ficou apagado, entendeu? É porque ele perguntou como é que você ia fazer a fita crepe aqui, em questão da. Como a quina, você lixou a quina de cá, né? Do lado de cima da peça. Agora você vai passar a quina daqui, do um lado da. Isso, vai passar aqui, ó. E depois tira essa. Aí você lixa aqui. E a quina fica vivinha no meio aqui, ó. Fica. Como? Pronto. E essa aqui vai ter que dar uma quebrada nela. Vamos lá, lá, senhor. Olha o detalhe, a quina aqui, ó. Vivinha. Vê se dá pra ver ela no vídeo aqui, não. Sim. Inicia aqui. Vou ter que dar uma quebrada. Até na maçaneta aí. Agora eu vou dar uma quebrada. Acho que deu pra entender aí, né? Agora aqui eu vou dar uma quebrada, porque a quina ali é meio morta. De leve. 298 likes. Ó, tá chegando nos 300 já. Tá queimado. Tem muita gente aqui que não deu like ainda. Já pintou com esmalte sintético, Rogério? Demais! Já aprendi a pintar com esmalte. Deu saudade aí? Não. Oh, tem um fusco aí pintado sintético, não tem interesse? Não, obrigado. Paga bem até. Ah, oi? Aí já conversa já muda. Aqui, ó, é um disco 80. E o que eu vou usar? Já é um disco velho. Não é tão velho assim, não. Mas eu vou usar ele. Eu vou usar ele para quebrar a quina, para quebrar o excesso, que fica as rebarbas, né? Aqui, aqui, ó. Mas você não usa um interface, não? Não, não uso, não. Sempre no pratinho da Rokit mesmo? Isso. Isso aqui eu coloco para ficar mais fácil tirar também, né? Para não ficar mais da madeira. Então vamos lá, então. Com a mão, mas para agilizar eu passo na roupinha.
Mas isso que você quebrou a quina aí foi qual? 80 ou 220? 80. 80. Ah, podia ser uma mais fina. É 220. Tá tirando o excesso ali, tá finalizando, galera. Eu tô forçando não, viu? O carro fica fina. Eu tô só dando uma quebrada mesmo. Eu não entendi essa pergunta não. Bom. Fala, Rogério, beleza? O que fazer para não embolar com um taco grande no Prime? E é normal? É, o Prime que secou, mas... Eu acho que é o Prime que não secou, não. O Prime ainda tá... Tá secando. Ah, daquelas bolinhas, né? É. Aquele, ele enche o taco todo de material. Da fechadura da chave. Aqui, ó. Viu? Depois eu tiro. Vou deixar pra não ficar sujando. Depois só colocar e sai. É, vamos jogar praia. Tem papel no saco preto. Hã? Tem papel no saco preto. É, saco preto. Ali. A bateria tá acabando, galera. Agora vai. Tô botando essa fita aqui pra não sujar aqui dentro. Você pode empapelar também, mas a fita também regou. Tirar seu carro daqui. Eu vou jogar praia.
vem te matar ele. Já pinta ele. Né? É, vai ter que botar um saco preto ali. Calma aí, galera. Como eu não tenho papel ainda, vou botar um saco preto aqui pra proteger aqui. Desengraxa para aplicar a opção de prime? Eu não. Nesse caso aí não. O que é o desengraxante? É para tirar alguma coisa que tem graxa, né? Tem graxa aqui? Não tem graxa. Então... Aqui, mas e outra oficina que trabalha perto de uma mecânica? Uma coisa? Aí sim. Aí se você, no caso aqui, não precisa. Nesse caso não. O cara tem um boquetinho lá, o cara do lado tem um mecânico lá fazendo a mecânica. É bom desengraxar. É, mas nesse caso aqui não tem. Galera, o prime nós vamos usar esse aqui, ó. Certo? Pressão de ar, tá perguntando aqui quantos libra, pressão do ar. Vou falar. Mas eu nem sei se minha pistola tá prestando. Não, senhor, você fala isso não, né? Eu não tava preparado pra jogar prime. Deixa eu ver ali ela. É mesmo, não tava preparado pra jogar prime. Tem o quê? Não, só da pressão do ar. Se a pessoa falhar, você vai no rolinho aí. É, uma hora eu vou aplicar a prime no rolinho mesmo. Agora o que vocês acham? O revólver você usa é o MP250, é? Da Wimpel? MP250 da Wimpel. E não quis patrocinar nós. É, mas tudo bem, isso aí muda com o tempo. Fala aí que furou o patrocinador. Patrocinador da Wimpel furou. É, a questão dos engraxantes, gente, é para tirar a graxa, né? É, de poeira, isso aí, você sopra mesmo. Pô, se você quiser passar um pega-pau, mas não é necessário, não. Só soprando mesmo, tirando o que ficou. Soprar bem, se tiver buraquinho na massa, tem que limpar ele para que o prime chegue e cole, né? É. O prime vai usar, ele é 5 para 1 aqui, ó. 5 partes do volume de prime poliuretano, PS51. Para uma parte de volume do endurecedor H51. Diluir uma parte do volume com o Tiner 454. Que é, no caso, seria uma parte do catalisador, né? Do catalisador, eu já estou voltando.
Focou, Rogério, vamos ver. Melhorar o foco? Deixa eu ver. O que, que pode ser feito aqui? Improviso, ó. O foco da câmera tá ruim. Hã? O foco da câmera. Às vezes é porque tá sujo, né? Não. Então é, você é. É o seguinte, improviso, ó. Eu não ia jogar Prime, porque eu não tenho as ferramentas adequadas. É, eu vou usar 5 partes desse aqui pra um. É muito, né? Ele é 5 pra um, vai dar muito pra um. É muito, né? Vou usar um melhorzinho ali. Não, se você não tem uma regra, dá pra você fazer o suporte. Tá ok. Vamos lá. Passa aqui, pode catalisador de lente. Passa uma fita no copo para marcar. É, exatamente. Vou passar uma fita, mas vou usar outro. O bom da live ao vivo é isso. Se fosse uns caras que eu conheço assim, tava morrendo de vergonha disso aqui, ó. O problema agora é pra mudar o foco aqui, que tá carregando o celular, né? Ah, aí, pra me movimentar a câmera aqui, agora vai ficar complicado eu mudar de lugar. Vamos lá. Como se diz, né? Vamos separar os homens dos meninos. Quem quer fazer, faz. Então é 5 partes dessa aqui, para um dessa e para um de diluente, que é o 5454. O Natanael Lima aí. Tá ansioso pra chegada dos tacos dele que ele te comprou. Acho que foi ontem que ele comentou aqui. Então, aí precisa mandar um abraço pra ele. Alô, Natanael, abração. Então, assim, não é porque tá faltando régua, que a minha tá suja. Não é porque não tem balança, que você não vai catalisar um Prime, certo? Mais ou menos, você vai gastar quantos ml de Prime aí? Ah, eu vou colocar uma noção mais ou menos aí. Vou dar 3 demãos. Eu acho que 300 ml eu vou gastar. Mais, né? Ou mais, vou colocar 3 demãos, acho que vai gastar uns 450, 500. É, eu vou deixar 3 dias secando esse pai, então vou dar uma caprichada de mão. Então não é porque você não tem uma régua, uma balança, que você não vai catalisar. Você vai catalisar sim. Então vamos lá, ó. Mexeu bem o primer no fundo. Mexeu. Esse primer não tem porosidade dentro, ó, então às vezes não precisa nem coar. Então vamos lá, ó. Uma. Duas. Três. Isso não tem vergonha, nem tremendo fica de vergonha. Três, né? Três. Quatro.
cinco partes desse para um desse aqui. Para um desse, que é o de catalisador. Pronto, para um. E para um, né? Que no caso seria desse aqui. No caso, o diluente. Tá pingando uns pouquinho aqui, mas depois eu vou tirar, viu, galera? Como vai ser um prime de enchimento, então eu vou seguir bem a risca a diluição. Se fosse um outro surface, tinha 4,55. E é para um desse aqui, ó. Pronto. Agora é só mexer. Pronto, vou mexer. Pedro, pega um pouquinho de tinta e passa aqui assim para limpar essa sujeira para mim. Mantém isso aqui. Linha. Agora vou mexer aqui, galera. E vou colocar na pistola lá e agora mesmo eu já venho. Misturadinho, misturei direitinho, mexi e tal. Quantas pessoas? 229. 229? Ó, ao vivo. Tenta atrasar um pouquinho o vídeo aí, talvez melhore o foco, igual foram dito aqui já. E pode ser que tá ao vivo, aí tá dando uns delay, né? Isso pode acontecer. Dele, né? A internet também. Pode ser, porque só aí tá reclamando. Atrasa um pouquinho aí, com a fração de segundo, só para poder continuar. Galera. Topado. Tudo certinho. Aí a pressão, não dá para saber aqui, porque eu também tô sem um monômetro aqui. Porque primer é o seguinte, você regula mais ou menos a regulagem do primer, né? A catálise não pode ser no olhômetro, não. A catálise tem que seguir a risca, igual vocês viram lá. Agora, a regulagem da pistola depende da pistola também. Pera aí, tem um trem no bico aqui. Essa pistola aqui já passou do prazo de trocar, né? Igual eu te falei, eu não estava esperando jogar primer aqui, né? Então... Eu não achei que ia dar tempo de jogar a praia. Estamos com 2 horas e 40 de live. 2 horas e 40? Rapaz, e a galera tá aí ainda. 235 pessoas. Hã? 235. 35? 328 likes. Ó. Aqui, creio eu, que deve estar umas 30 libras. Umas 30 libras. Não, não tem como te falar. Certo? Então, primeira demão. Vou baixar um pouquinho. Vou baixar um pouquinho essa pressão, não? Primeira demão. Vou aumentar um pouquinho. Tá meio grosso. Mais ou menos, ele é quantos bar essa pistola, você sabe? Dois bar. Dois para três bar. É.
na qual do fio, né? Pega um pouco o brilho. O brilho. Apesar que tem uns furinhos, tem algumas coisinhas, vai tirar aí. A quina. Bota a quina. Tá melhorando. Esperar os 10 minutinhos, ou 10 minutos, ou até fosquear, igual tá aqui, ó. Fosqueou, já pode dar a segunda demanda. Sério mesmo, galera, eu não tava esperando que ia dar tempo de jogar pra ainda não. Eu achei que ia ser só aplicação de massa e alguma taqueada. Mas tá ficando gente na live, eu vou continuar. Deu o quê? Vai dar 3 horas de live, velho. 3 horas, né? 3 horas. Vai dar 3 horas de live. Então vou esperar dar uma fosqueada aqui. Quantas pessoas? 230. 230, ó. Se vocês estão aí, é porque vocês estão querendo ver o conteúdo. Ninguém xingou nós de porco, não, Diego? Ainda não. Vocês viram que quem quer trabalhar, trabalha, né? Quem quer trabalhar, trabalha. Não é porque não tem régua, não é porque não tem uma balança que você vai deixar de jogar praia numa peça. E mesmo se eu até comprei um macho praia pra jogar aqui, mas vocês viram que nem precisou. Por quê? Porque não ficou tanta lata exposta. Se tivesse ficado lata exposta, merda, eu jogaria um macho praia. Eu não tinha nem papel pra empapelar ali, eu improvisei, botei a lona, então quem quer trabalhar, trabalha. Quer que você tá aqui aquela porta lá também, ó. Hã? Já quero que você ataque aquela porta. Sai lá. Sai fora hoje? Sai fora, mano. Tá posteando. Por que que eu escolhi o domingo? Imagina se eu tivesse feito à noite no frio. Puta, ia esperar meia hora só pra secar o carro, só pra dar um intervalo de um demônio pra outra. Né? E a sujeira ficou. A camisa. Camisa. É, dava pra coar ali, ó. Eu não coei o Prime também, não. Aí, esse aqui, eu vou deixar até segunda-feira, eu vou taquear amanhã, né? Amanhã não, eu vou jogar praia no corpo do carro ali amanhã, no corpo. Aí na terça-feira eu começo a taquear e eu vou deixar essa peça aqui por último. Agora eu vou dar uma segunda demão, 10 minutos? Não, né? Quantas pessoas? 225. 330 likes. Quem tá aí e não deu like ainda? Quem tá aí e não deu like ainda? Calma. Pega o pedal. Agora, essa segunda demão eu vou encarcar. Vou aplicar mais molhada. Mais molhada. Mais molhada, né? É. Vou aplicar molhada ainda. Esse primer aqui, ó, ele não é muito bom de enchimento, não. Viu? Não gostei muito, não. Ele tá mostrando bastante as ranhuras já, né? Não, até que não. Não, o brilho você vê mais, né? Mas é bem... Não, tem uns primezinhos mais fraquinhos, né, Rogério? Tem mais fraco. Mas isso aqui até que dá pra trabalhar. Então, o fosquinho, pode dar a segunda demão. Deixa eu botar mais. Rotobirtal e Rokit tem a mesma função? Quem? Rotobirtal e Rokit tem a mesma função? Eu acho que é uma Rokit ou uma Rotobirtal. É que eu acho que teve aquele perguntando aquela outra, aquela quadrada, não sei o nome daquele. Não sei, não entendi a pergunta dele se é isso mesmo. É. Vamos lá. Segundo demão. Ele é fino demais. Esse dá pra ver o brilho dele? Dá.
Você costuma cruzar a Prime? Sim. Quando é uma peça assim, eu costumo cruzar. Dá pra pegar o brilho? Não. Dá? Levanta um pouquinho, acompanhando. Isso. É assim. Bota na pena. Ainda tem que corrigir uns detalhezinhos, uns furinhos. Mas amassado não tem mais, não. Aqui, pega daqui assim, Pedro. Isso. Daqui. Aí, galera. Aqui agora, ó. Tá vendo? Perceba ali o onde está plano ali. Ó. Tá vendo? Ó, acho que agora. Ah, isso, acho que vai pegar melhor. Conseguem ver aí? 2h49. É demais. É... Nas demais peças ele também vai fazer 3 de mão ou só 2? Depende do primer. Vai e depender do prime também. E da peça. Por exemplo, vem cá, Pedro. Deixa eu ver. Por exemplo, uma peça dessa aqui, ó, duas demãos já tá bom. Entendeu? Uma dessa aqui também. Duas demãozinhas já fizeram o suficiente aqui, ó. Já aquela porta lá mais 3. É, naquela porta ali já vai 3. Naquela porta já vai 3. Porque você vai ter que fazer um enchimento ali, ó. Certo? O teto aqui, ó. Eu vou estar tá queimado. Esse vai ser uma demão. E olha lá, se dependendo de como tiver o estado, nem o prime eu jogo. Eu aproveito o próprio prime da peça. Entendeu? O próprio prime da peça. Depende da peça. Depende da necessidade, Pedro. Vamos lá aqui. Agora é esperar o intervalo direitinho. E vou só esperar dar a terceira demão, galera. E vamos encerrar a live, que já tá bom. Ou vocês querem? Vocês querem que eu continue lixando ali? Fico o dia inteiro aí. Vocês não tem nada que fazer, não? Como é que as mulheres não acham ruim vocês ficarem vendo vídeo no YouTube, não? 3 horas de live, hein? Nossa, meu Deus do céu. E a fome, Rogério? Pois é, ué. Foi o energético ali que vim. Aí, galera, ó. Tá fosqueando, daqui a pouquinho já pode dar a terceira demora. Mas vamos esperar mais um intervalinho aí. Quantas pessoas tem? 208. Ó, conseguimos aí os superchats. Bacana. Aí, o taqueamento dessa peça aqui, galera, não vai ser mais com o taco grande. Não precisa. O taco grande, ele foi só para dar uma nivelada na peça. Como a peça já está nivelada, aí para lixar o prime, você usa só isso aqui, ó, com a lixa 220. Põe os dois um perto do outro para ter uma noção do tamanho deles. Esse aqui é só para lixar a massa, certo? Primer não precisa lixar com esse, a não ser que você queira lixar, você pode lixar, mas não tem necessidade. O primer você pode usar esse aqui, ó. A não ser que seja uma lateral muito grande, tipo de um caravana. Aí tudo bem se eu lixar o prime com esse aqui. Mas uma peça dessa aqui, ó, não precisa. Lixar prime com um taco de 50 centímetros já é o suficiente com a lixa 220. Aí você dá uma quebrada, alinhou, ficou com. Lixou a primeira quebrada com 220, cortou direitinho, aí você viu que o prime está alinhadinho, aí você vem com o outro taco, que é esse aqui, ó. Aí você vem com um taco menor ainda, com a lixa 320. Aí você pode usar, na primeira quebrada com a 320, você dá uma taqueada com a parte mais rígida e vem finalizando com a 400 ou até com a 320 mesmo, com a parte macia do taco e fazendo círculos. Ou então você pode usar uma interface na Rokit, né? Com a lixa 320 ou 400. Depende da peça, depende de muita coisa.
Então, vamos lá dar uma terceira demão? Eu também preciso de fome. Tô com fome. Então, essa aqui vai ser cruzada agora. Vai ficar aí cruzada. O que é, você? Rodrigo quer saber onde é que é a sua oficina. Ah, a daqui Vinda, de Berlândia. É a Vinda Brasil 1600, de frente, Pedra dos Irmãos Quentes. Galera, o valor dos tacos tá lá no Instagram. Isso, Instagram ou no WhatsApp. Ou no WhatsApp. Agora tem o número no WhatsApp na descrição dele do vídeo aí. Isso. Agora eu vou passar cruzando. Não sei se vai dar pra ver aqui. Vou tentar fazer uma volta. Aí, agora melhorou, né? Fiquei cruzando agora. Bom, galera, é isso aí, ó. Vou colocar assim, ó. Vou jogar. Isso. Aí vocês vão ver agora que tá o plano, né? O alinhamento. É, tem as rajadas porque eu passei cruzando, né? Mas já dá pra ver que vai ficar bom a porta. Vai ficar bom. Não vai ficar ruim, não. É, tem um aqui que é sou de Uberlândia também. Também tô começando. Teria gostaria de ver se tem como auxiliar a troca de conhecimento. Ah, vamos ver, vamos ver. Bom, galera, é o seguinte. 3 horas de live. 3 horas de live. Tô com fome, né? Obrigado aí pro pessoal que deu, mandou superchat. Mandou superchat, obrigadão mesmo. Não sei se alguém mandou pix. Se mandou, depois eu agradeço aí também. Aí vocês acompanham o processo lá do Ford Ka. E tá bom por hoje, né? Vamos lá, eu vou comer, que eu tô com fome também. E mostrar pra vocês o resultado aí. E vamos finalizando a live, viu, galera? Obrigadão. Show de bola, aqui, né? Aqui, né? Vai almoçar, é, eu tô tremendo, cara, ó. Tremedeira não é de vergonha, porque não tinha os trem aqui não, é de fome mesmo. Tá bom, galera? Obrigadão aí. Vamos que vamos. Tchau. Muito obrigado. Como é que desliga? Você quer interromper.